Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presentes, dou para aberto a presente sessão ordinária do dia 15 de abril de 2019. Passaremos o trecho bíblico com o vereador Dr. Luiz do PDT. O senhor é meu pastor e nada me faltará. Palavra do Senhor. Passaremos a leitura da ata 010 de 2019, da sessão ordinária de dia 8 de abril de 2019. Ata número 10 de 2019, é o dia 8 do mês de abril do ano de 2019, às 19h, no prédio sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro, com a presença do senhor presidente vereador Jair Silva do PTB, constatando o número regimental de vereadores, com a presença de vereadores Adelino Silveira do PDT, André Soares do PP, D'Angelo Mota do PDT, Ednei Machado do PDT, Lazinho Costa do MDB, Léo Pereira do PSDB, Dr. Luiz do PDT e Tonera Luoj do MDB, invocando a proteção de Deus, deu por aberta a reunião ordinária. Após o senhor presidente solicitou ao vereador Léo Pereira do PSDB para que procedesse à leitura do trecho bíblico. Na matéria do expediente, o senhor secretário vereador André Soares do PP fez a leitura da ata número 9 de 2019 da sessão ordinária do dia 1 de abril de 2019. Na sequência, o presidente a colocou em discussão sendo aprovada por maioria absoluta. Dando sequência, o vereador André Soares, faz a leitura das correspondências, edital número 1 de 2019 da Sociedade Beneficente São Luís de Mustardas, ofício número 13 de 2019 do Conselho Municipal de Saúde, ofício número 72 de 2019 do Gabinete do Prefeito Municipal, ofício número 1 de 2019 do Subcomitê da Cebolicultura, ofício número 2 de 2019 da Coordenação da Encenação da Paixão de Cristo. Após a leitura, o presidente informou que as correspondências ficarão à disposição na Secretaria. No espaço destinado à matéria em pauta, o secretário vereador André fez a leitura das proposições. Expediente 66, 67, 68, 69, projetos de lei de autoria do Poder Executivo. Expediente 33, 34, 35, 36 e 37, pedidos de providência de autoria do vereador Tony Araújo. No espaço destinado aos líderes, usou a palavra o vereador Dângelo Mota. No espaço do grande expediente, usaram a palavra os vereadores Tony Araújo do MDB, Adelino Silveira do PDT e André Soares do PP. No espaço destinado à discussão da pauta, usou a palavra o vereador André Soares do PP, que solicitou urgência do projeto de lei número 67 de 2019, colocado em votação o pedido de urgência, foi aprovado por unanimidade. No espaço destinado à, hora, destinado à hora do dia, em regime de urgência, o expediente 67, projeto de lei de autor do Poder Executivo. Expediente 60, expediente 61. 62, 63 e 64, todos os projetos de lei de autoria do Poder Executivo, aprovados por unanimidade. No espaço destinado às explicações pessoais, usar a palavra os vereadores Ednei Machado, do PDT, Tony Araújo, do MDB, D'Angelo Mota, do PDT e Léo Pereira, do PSDB. Todos os pronunciamentos e encontros gravados em mídia, fazendo parte do anexo desta ata. Nada mais a tratar, o presidente encerrou a reunião às 20 horas e 42 minutos. Convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária, no dia 15 de abril de 2019, segunda-feira, às 19h, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. A ata está em discussão. Não havendo quem discute, coloco em votação. O vereador permanece sentado à prova e, se colocar de pé, rejeita. A ata está aprovada. Por maioria absoluta, resolvendo os senhores vereadores, virei de retificá-la por escrito dentro do prazo regimental. Passaremos a leitura das correspondências com o secretário-vereador André Soares, do PP. Edital número 2, de 2019, o presidente da Sociedade Beneficente São Luís de Mustardas, no uso de suas atribuições conferidas pelo Estatuto da Entidade, torna público que, em virtude da necessidade de adequação do procedimento eleitoral, resolve 1. Um, suspender a eleição marcada para o dia 16 de abril de 2019, prevista no edital número 1 de 2019, datado de 29 de março de 2019. 2. Nomeação de comissão que será composta por três membros para dar início ao regramento eleitoral. Mustardas, 10 de abril de 2019. João Pedro Antunes Oliveira, presidente. Edital número 3 de 2019. Sociedade Beneficente São Luís de Mustardas. Presidente da Sociedade de São Luís de Mostardas, no uso de suas atribuições conferidas pelo estatuto da entidade, artigo 19, parágrafo 1º, convoca todos os sócios para a Assembleia Geral Ordinária, com observância dos artigos 21 e 22 do mesmo estatuto, a realizar-se no dia 26 de abril de 2019, às 15 horas, na Câmara Municipal de Vereadores de Mostardas, situada à Rua 15 de Novembro, Calçadão Chico Pedro, com a seguinte ordem do dia: 1. Um, Regramento eleitoral. 2. Prestação de contas da gestão 2017-2018. 3. Eleição da nova diretoria para o BN 2019-2020. 4. Há outros assuntos de interesse da sociedade. As chapas, as chapas com os nomes dos concorrentes à eleição do dia 26 de abril de 2019 deverão ser entregues na Secretaria da HCL até as 17 horas do dia 20 de abril de 2019, juntamente com os documentos constantes do Regimento Eleitoral. Aprovada em reunião da diretoria, do dia 11 de abril de 2019, conforme a ata 69 de 2019. A homologação das chapas concorrentes será publicada no mural do HSL às 17 horas, do dia 19 de abril de 2019, com a entrega da relação de sócios aptos a votar. Mostardas, 11 de abril de 2019, João Pedro Antunes de Oliveira, presidente. Sindicato dos Servidores Públicos Municipais de Mostardas, convite para o almoço de confraternização pelo Dia do Trabalho. O Sindicato dos Servidores Públicos Municipais de Mostardas convida os sócios e não sócios para o almoço de confraternização em comemoração ao Dia do Trabalhador. Quando? Dia 1 de maio de 2019, quarta-feira, às 12 horas. Na nossa sede social, Galeto, salada de Porco, acompanhamentos. Atenção: os sócios têm que confirmar sua presença até o dia 22 de abril na Secretaria do Sindicato ou pelos telefones. Quem convida é o presidente Juscelmar de Jesus da Silva Chaves. Câmara Municipal de Vereadores de Bom Princípio. Convite, sessão solene. Presidente do Poder Legislativo Municipal, vereador João Augusto Rodrigues da Silva e demais vereadores. Tenho a honra de convidá-lo para participar da sessão solene e ocorrerá a entrega de títulos de honraria policial e de cidadão bom principiense às pessoas que prestaram relevante serviço à nossa comunidade. 22 de abril de 2019, horários 19 horas, no plenário da Câmara de Vereadores de Bom Princípio. Convida é o presidente João Augusto Rodrigues da Silva. Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul, Ofício Circular nº 1 de 2019, Frente Parlamentar dos Homens pelo Fim da Violência contra a Mulher. Ao cumprimentá-lo cordialmente, vimos por meio deste convidá-lo para engajar-se conosco na luta pelo fim da violência contra as mulheres. Em abril de 2011, lançamos a Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul, a Frente Parlamentar dos Homens pelo Fim da Violência contra as Mulheres, pioneira no Brasil e no mundo. Reconhecida pela ONU, como uma boa prática no enfrentamento à violência de gênero. Esta iniciativa se desdobrou na rede das Frentes Parlamentares dos Homens pelo Fim da Violência contra as mulheres. Gostaremos de contar com vossa ajuda para que, no âmbito municipal, crie a Frente Parlamentar dos Homens pelo Fim da Violência contra as Mulheres e compareça no segundo encontro da Rede de Frentes Parlamentares de Homens pelo Fim da Violência contra as mulheres, que ocorrerá no dia 29 de abril de 2019, às 14 horas, na Saladão Preto. No térreo da Assembleia Legislativa, onde teremos trocas de experiências e planejamento de atividades. Em anexo, enviamos os procedimentos para a criação. Nos colocamos à disposição para auxiliá-los na implementação da frente, inclusive participando do lançamento em vosso município. Qualquer dúvida, entre em contato com a assessoria de nosso gabinete. Atenciosamente, Edgar Preto, deputado federal, coordenador da Frente Parlamentar dos Homens pelo Fim da Violência contra as mulheres. São estas as correspondências, presidente. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Passaremos a leitura das proposições do Executivo e do Legislativo com o Secretário Vereador André Soares. Expediente número 70 de 2019, projeto de lei, abre crédito suplementar para a cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Abre crédito suplementar para a cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Processo 70 de 2019. Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para suplementar dotações orçamentárias à Secretaria Municipal de Turismo e Cultura. Para a realização da 19 ª arte, bem como reduzir dotações de orçamento em vigor de 2019. Diante do disposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e postura de votação. Mostardas, 11 de abril de 2019. Marne Matheus Vitorino de Souza, prefeito municipal em exercício. Expediente número 71 de 2019. Projeto de lei 71 de 2019. Abre crédito especial para a cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Senhor presidente. O presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para incluir no Orçamento de 2019 da Secretaria Municipal do Meio Ambiente a rúbrica Ressarcimento de Despesas de Pessoal Requisitado e de Exercício Anterior, devido à mudança de cargo do Secretário Jorge Amaro de Souza Borges. Diante do disposto, submetemos o presente projeto de lei para a prestação, análise e postura de votação. Mostardas, 11 de abril de 2019, Mário Mateus Iturino, Prefeito Municipal em Exercício. Expediente número 72 de 2019, projeto de lei autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Senhor presidente, a Estratégia de Saúde da Família, ESF, é um programa do governo federal que visa a reorganização da atenção básica no país, de acordo com os preceitos do Sistema Único de Saúde, com foco na universalidade, integralidade e na equidade e ética uma estratégia de reorientação de trabalho. Com maior potencial de aprofundar os princípios, diretrizes e fundamentos da atenção básica, de ampliar a resolutividade e impacto na situação de saúde das pessoas e coletividade. A atuação do fisioterapeuta na rede básica tem o foco na prevenção e tratamento das disfunções associadas ao processo de envelhecimento, criando condições necessárias para que a saúde se desenvolva, exercendo um trabalho de reabilitação do indivíduo. Especialmente em pacientes pós-cirúrgicos, promovendo o restabelecimento das funções motoras, sensitivas e neurológicas das funções motoras afetadas por lesões e/ou patologias, bem como na utilização de técnicas para o tratamento de enfermidades de recém-nascidos, crianças e adolescentes, o que torna sua participação na equipe de saúde da família fundamental para o sucesso do programa, pois os pacientes necessitam de fisioterapia para evitar doenças de vários tipos. Além do mais. O trabalho preventivo do fisioterapeuta é fundamental no atendimento aos pacientes que não podem se locomover e necessitam de atendimento em seu próprio domicílio. Comprovadamente, os pacientes que recebem, que recebem atendimento desse profissional em domicílio apresentam condições clínicas mais favoráveis. O município de Mustardas possui dois fisioterapeutas com carga horária de 20 horas semanais cada um, mas considerando as especificidades loco-regional, como distância, dificuldade de acesso. A lógica do cuidado centrado nas necessidades das pessoas com transtornos de motricidade, a necessidade de ampliar acesso à atenção especializada em fisioterapia e a redução no tempo de espera entre a solicitação e o atendimento a esses pacientes, necessitamos a contratação de mais um fisioterapeuta a fim de aumentar a capacidade de atendimento a esses pacientes, ficando assim a rede básica composta por três fisioterapeutas de 20 horas cada, aumentando a capacidade de atendimento e reduzindo a lista de espera de atendimento. Cabe ainda ressaltar que está em fase de estudo e preparação à realização de concurso público para preenchimento da vaga, o qual encontra-se em processo licitatório. Como a necessidade é temporária, por hora, e emergencial, é que encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e postura de votação, mostradas 11 de abril de 2019, Marne Matheus Iturino de Souza, Prefeito Municipal em Exercício. Pedido de providência, expediente número 38, autoria do vereador Adelino, que o Executivo Municipal providencie o mais breve possível o conserto de todas as paradas da RSC 101. Expediente número 39, pedido de providência do vereador Adelino, que o Executivo Municipal, através da Secretaria de Obras, tome providências urgentes para arrumar o Beco do Joca, no Baco Pari. Expediente número 40, pedido de providência do vereador Adelino. O Executivo providencia o mais breve possível lâmpada para colocar no posto, no ponto de luz, no beco Vogilico, em frente à entrada da casa do Nauri, no quarto distrito. Expediente número 41, pedido de providência do vereador Lazinho Costa e do vereador Tony. O Executivo Municipal providencia a limpeza do Valo na rua Patrocínio Vera Rosca, mais conhecido como o Valo do Agrentes. São estas as proposições, presidente. Passaremos o um espaço destinado aos líderes. Cinco minutos para cada vereador, pela ordem. Vereador André Soares, PP. Presidente Jeder, colegas vereadores, Platec nos acompanha aqui nas suas residências. Meu cordial, boa noite. Presidente, quero usar esse espaço partidário da liderança do partido. Uh, para falar de um assunto que não tem a ver com liderança partidária, mas eu não tenho não tenho mais espaço na noite de hoje. Não é um assunto que está são em, em pauta em projeto de votação, então eu preciso usar esse espaço que é o único que tem na noite de hoje para tratar desse assunto. Claro que me refiro, presidente, à visita da comitiva do ministro Salles. Uh, neste final de semana, mostarda, sábado, uh, acompanhei aqui, fui escalado pelo senhor, pelo vereador Léo, presidente e vice-presidente da Câmara, para representar essa casa, representar a mesa diretora na comitiva. Então acompanhei desde a chegada aqui no Moustardas do, do helicóptero com a comitiva do ministro até todo o trânsito até Tavares e toda a reunião. Uh, eu já sou um pouquinho, entre aspas, vereador Léo, uh, macaco velho nessa, nessa andança política aí, e já tive experiências uh, em assessorias de deputados, enfim, fora. A gente sabe que é muito corrido, é, essas agendas deles são muito corridas e muitas vezes desencontradas. Muitas vezes se marca para começar um horário, ou se marca para chegar em um determinado local e acaba, devido a uma série de fatores que envolve toda. Uma estrutura do ministro de Estado acaba ah, mudando alguma, algumas coisas. Então, alguns atrapalhos durante essa visita ocorreram, mas isso é o que menos importa. Ah, o que mais importa é o que nós vimos lá em Tavares: a mobilização da população estava lá no, no Galpão dos Produtores, na Praça Central, estava ah, o deputado Alceu Moreira deputado Jerônimo Gergen, deputados federais, senador da República Luiz Carlos Reis, deputado Gabriel Souza deputado, e o deputado Fábio Branco, são deputados estaduais, acompanhando também essa, essa visita. Os, os, os colegas vereadores daqui, de Tavares, São Zé do Norte, prefeitos de Tavares, São José do Norte, toda uma, uma representatividade política da região, porque eu acho que a visita, a visita do ministro, vereadora Adelino, Uh, nos dá um sopro de esperança para que a gente tenha uma, uma convivência, pelo menos, mais harmônica e, e menos tempestiva com os órgãos de meio ambiente no município. Eu saí de lá com a impressão, essa é a impressão minha, pessoal. Ninguém me falou nada, eu não ouvi nada de ninguém, mas eu aqui tenho que dar, uh, tenho a obrigação de passar a minha opinião e. O que eu senti, vereador Lazinho, é que talvez ainda esse ano o Parque Nacional da Lagoa do Peixe, assim como foi criado por decreto, vai ser revogado por decreto. É o sentimento que eu saí lá de Tavares. Esse é o sentimento que eu saí daquela audiência pública. Na verdade, foi uma audiência pública. Eu acho que a transformação na área de preservação ambiental, que é o que todos nós. Queremos, é o que todos nós lutamos. Eu já estive em audiência com o então ministro Sarney Filho, em Brasília, acompanhando a comitiva lá de Tavares, aqui de o Sindicato Rural e é a Associação dos Proprietários de Terra no Parque. Defendem isso, vereador Edney, já há uns três anos ou quatro anos a transformação, porque isso vai flexibilizar muitas coisas. Inclusive, eu penso que os processos que tem com relação às nossas praias, a Lagoa do Bacupari, enfim, todos esses processos ambientais. Que hoje correm uh, na esfera federal com a revogação uh, do parque eles vão sair da esfera federal e deverão vir para nossa jurisdição e aí as coisas vão com certeza vão mudar doutor Luiz porque as pessoas vão estar tá vivenciando mais de perto o, o problema e, e não se eh, baseando em assessorias técnicas e no caso desse no processo ambiental que é o mais importante que nós temos em mostardas, assessorias técnicas de ex-servidores do Instituto Chico Mendes, e, no caso, da servidora que foi diretora do parque, a servidora mais contundente, mais complicativa, para usar uma palavra que nem existe, uma palavra que nem, nem, nem existe, mas que foi a, a, a Maria Teresa que é a que hoje assessora a, a Juíza Federal nessa ação. Então, eu acho que, temos um sopro de esperança como nunca antes Eduardo Andrade só que estava lá também junto com os outros colegas como nunca antes nós tivemos eu estou concluindo presidente nunca antes tivemos essa oportunidade de mudar eu acho que o que quem estava lá pôde ouvir de alto e bom som que a política meu querida Village estava lá também ah, a política ambiental no país mudou e pelo jeito mudou de verdade não vai ser só do discurso, acho que vai ser na prática. Presidente, era isso. Muito obrigado. Desculpa ultrapassar o tempo. Obrigado, vereador André. Vereador Del Pereira, do PSTB. Obrigado. Agradece. Vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Cinco minutos, vereador D'Ângelo. Presidente, na sua pessoa, saúdo a mesa diretora dos trabalhos na noite de hoje, colegas vereadores, assessores funcionários da casa, Platex faz presente na noite de hoje. Minha saudação ao presidente do Sindicato dos Servidores Municipais, Gil Somar, e também ao presidente da Associação dos Moradores Alagoa do Bacupari, o Nelson, né, e a primeira secretária, Nancy. É, que estão aqui juntamente com o nosso tesoureiro, isso me fugiu de secretário para tesoureiro. Vocês se muito bem-vindos à noite de hoje. Mas da mesma forma, senhor presidente, eu não quero ser repetitivo, né? mas eu preciso sim me reportar nesse espaço de liderança do meu partido na noite de hoje sobre este acontecimento que aconteceu no município de Tavares, Mostardas especificamente, enfim, uh, no sábado agora no dia 13. Claro, o vereador André falou com muita propriedade aqui na noite de hoje acontece algumas coisas que a gente não consegue entender, né? E às vezes tem que se fazer que não entende, ou que não quis entender para que, mas devido à importância desta visita do ministro, aqui essas coisas ficam todos de lados, né? Se é avisado em um horário, em um local, enfim, se vai para o outro, e a gente sabe que é um critério até de segurança, de organização, enfim, mas isso que nem o vereador André Soares fica no segundo plano, vereador André, o importante, é que o ministro estava no município de Tavares e Mutardas, sobrevoou o nosso parque, pôde ver né, e pôde já antes, diante dos nossos deputados, deputado Alceu Moreira, há três meses atrás, o vereador Tony já conversou, e eu tenho certeza que o senador Reins e o deputado Jerônimo reforçaram o pedido ao Alceu Moreira, e ele se fez presente aqui, nos enche de entusiasmo. Nos enche Nancy, de esperança de que realmente as coisas vão acontecer e é preciso que se aconteça. Né? Nós não podemos levar para o lado da política e ouvir algumas manifestações de algumas pessoas que, bah, como é que pode agora? Estão tudo lá, não votaram no Bolsonaro, mas estão juntos. Gente, eu acho que não é nem esse caso de quem votou ou não votou. Eu acho que todos os políticos, tanto na esfera federal, estadual e municipal, são eleitos por uma maioria de votos, por parcelas da comunidade, mas depois de eleitos estão ali para governar a todos e para todos. E há um interesse, sim, dos dois municípios, tanto do município de Tavares e do município de do vereador Léo Pereira, para resolver essa situação. A situação é, é precisa, nós não estamos aqui contra meio ambiente, nunca fomos contra isso, o vereador Léo também fala. Está bem presente na situação dos nossos balneários, tanto aqui em Mostardas, no Balneário da Praia da Solidão, na Lagoa do Bacupari, que eu vou usar o meu grande expediente hoje, Sr. Presidente, para falar sobre isso, sobre alguns acontecimentos que nos deixam chateados muitas vezes. E eu sei que muitas vezes a gente vem aqui, faz algumas colocações, vereadora Adelina. Ah, porque quer aparecer, quer ganhar voto em cima de situação? Não tem nada que ganhar voto em. Cima Situação, só que chega de enrolação, nós temos que trazer as coisas a limpo e as claras e jogar limpo com a comunidade, independente do que vai acontecer, que muitas vezes foge do nosso alcance. Um processo que tramita na Justiça Federal, mas quando se tem uma oportunidade nas mãos, nas mãos de fazer alguma coisa pela comunidade, se faz outra, aí fica difícil. Mas isso eu vou falar no grande expediente. E eu quero, nesses minutos que me restam, né, em nome da bancada do nosso partido, agradecer, sim. O deputado Alceu Moreira, o senador Luiz Carlos Reis, deputado Jerônimo, e não diram esforços né, e trazer o nosso ministro que esteve aqui muito receptivo, professor muito aberto ao diálogo. Né, e eu pego e vou encerrar vereador Tô na noite de hoje usando as palavras do grande deputado Alceu Moreira. E não é momento agora para revanche, vereador Léo. Não é momento agora para discussão, para briga, não. É momento para cada vez mais as duas comunidades, justamente com o ICMBio, todos, né, começar daqui para frente. E tomara, vereador André Soares, eu também estou na mesma convicção com o senhor, que esse decreto possa ser revogado e muitas coisas possam ser revistas, senhor presidente. Né? E hoje de manhã eu fui abordado por alguns cidadãos me perguntando sobre um documento, e eu até falei com o presidente, mas vou falar isso posteriormente. De algum documento que foi feito entre os dois municípios de Mustardas e de Tavares, pelos prefeitos e pelos presidentes de câmaras que encaminharam, fizeram alguns encaminhamentos ao ministro, aí depois eu gostaria de ter conhecimento sobre isso. Mas, enfim, são coisas, o primeiro passo foi dado, as coisas irão começar a acontecer agora, nós temos certeza disso, irão acontecer, mas olha. E nós temos que tirar o chapéu, senhor presidente. já vou concluir em 30 segundos. a nossa comunidade de mostardas e tavares realmente é eles que têm feito as coisas acontecer da sua forma, do seu jeito, muitas vezes com pressão, muitas vezes com discursos, enfim. e a gente presenciou aquele dia, estou concluindo em 30 segundos, aquele pai de família aqui chorando o vereador Tônico, nós no plenário desta casa e pegou Nelson 4 quilos de camarão e recebeu 2.800 de multa. Com né? a pesca liberada, enfim, tantas coisas aconteceram. Mas é tempo de nós agora acreditarmos que vai chegar realmente a solução, não totalmente para esses problemas, mas vai se começar um diálogo franco e aberto agora com a nossa comunidade, que isso que é o mais importante. Seria isso nesse espaço, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador D'Ângelo, vereador Tony Araújo, MDB. Cinco minutos, vereador. Presidente Geda, colegas vereadores, que nos acompanha nessa noite, Tião Nelson, presidente da Associação dos Vereadores do Paco Pari, toda a comunidade nos acompanha também pelas redes sociais. O presidente do Espaço de Liderança, não seria diferente falar sobre a nossa reunião de trabalho, como diz o ministro, uma audiência pública. Uh, no município de Tavares e muito importante nos deixou com esperanças e com forças renovadas de que a coisa de agora em diante vai mudar. e, e é nessa hora que a gente vê quão importante a gente ter liderança que defendam a nossa comunidade que defendam o nosso município. No caso do deputado Alceu Moreira, que nos proporcionou a vinda do ministro aqui, que muitos ainda, quando foi dito lá na Expocássia, não acreditavam. Bom, ele próprio disse né, que no início ele até achava que o ministro não vinha. Mas veio o deputado Alceu Moreira, presidente da Frente Parlamentar Agropecuária, junto com o deputado Jerônimo, e o senador Heinz, mas falo nesse espaço de liderança, deputado Alceu Moreira. Esse sim, nós temos que pensar. É na hora do voto em quem ajuda o município de Mostardas. Veio dois deputados, meu amigo vereador André, deputado Jerônimo, deputado Alceu, o senador Heinz, que eu vou dizer para vocês um homem que me surpreendeu. E eu venho acompanhando ele, não é porque por não ser do meu partido, e eu acho que o, que o Estado fez uma belíssima escolha em reeleger re esse representante, principalmente para nós que é o município do agronegócio, uh, agropecuária, e ter um senador como o Heinz, um cara que a gente pode ver a sensibilidade dele ali uh, na hora de ver aqueles pescadores tão sofridos. Mas o deputado Alceu, dito pelo próprio. O próprio uh, secretário do Meio Ambiente, há dois meses atrás, o deputado Alceu Moreira, com aquele jeito sutil dele, foi lá, conversou comigo, falou do parque e pediu também essa visita para Mostardas e Tavares. Que a agenda, embora tinha, tem muitos, disse, me disse que queriam fazer alguma coisa aqui em Mostardas, mas a agenda era em Tavares. A agenda uh, era no parque, o pessoal tudo esperando lá na praça, e não adianta. É intermediado pelo deputado, foi lá, e é lá que, que se desenvolveu a audiência pública. Temos que ter gente assim. E, vereador Andel estava vendo aqui no site agora do Terra, o presidente do CMBio pede exoneração após crise com o ministro, que foi em relação à, à audiência ali em Tavares. Embora ele, não, ele alegou motivos pessoais, mas de repente não concordou pelo presidente querer abrir processo disciplinar com os funcionários, eu não sei quem que não for, mas hum, que bom que bom que temos numa nova era. Eu o vereador D'Angelo disse que agora não importa quem votou no partido A, quem votou no partido B, mas eu tenho orgulho de dizer que desde o início aqui, antes da eleição começar. O é, meu pré-candidato, eu sempre dizia que era o Bolsonaro, E me chamava de louco ainda, mas não tem problema nenhum. Mas faz parte, só que está certo, vereador, agora é hora de nós nos unirmos por uma causa só. Não tem que ter partido A, partido B, partido C. Agora o nosso partido é os nossos pescadores, é os nossos, é, nossos é, plantadores de arroz, de, de camarão, é, que esteja é, na, no setor primário. Todo o setor primário que gera a nossa economia, a resina, nós temos que estar todos juntos. Todos juntos. Foi entregue ali alguns estudos ali, alguns papéis uh, endereçando para o um ministro. E, e eu confesso que até quero, quero, quero estar a par do que foi mandado para lá também, vereador D'Ângelo. Mas o importante. É que nós teremos uma solução para os pescadores, conforme o vereador André disse, abrir um leque para a nossa lagoa do Bacu dos os moradores que tanto estão sofrendo ali, sofrem demais. Só quem passa, às vezes a gente está de fora, a gente não sabe, mas quem. 30 segundos, presidente. Quem está na pele é que realmente sente, saber que você pode perder um, um bem teu, aí, e, e a gente sabe que. E torce para que se resolva da melhor maneira possível as nossas praias e que tenhamos, a partir de agora, um rumo um rumo melhor para o desenvolvimento do nosso litoral. Obrigado, vereador Tony. Nós teremos o espaço destinado ao grande expediente. Dez minutos para cada vereador, pela ordem, vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Dez minutos, vereador D'Ângelo. Senhor presidente, eu nesse espaço de grande expediente, vereador, eu tenho muitos assuntos. Semana passada eu tinha alguns assuntos importantes também para tratar na nossa sessão, mas eu vou me ater hoje, e vou e preciso falar, vereador Léo Pereira, de algumas situações que muitas vezes trazem até um constrangimento para nós aqui na casa. E creio que muitas vezes para o próprio governo. E claro que eu me reporto ao Poder Executivo do município de Mostar. Porque eu penso que quando um governo quer construir, quer ter diálogo e quer realmente resolver os problemas da comunidade, vereador Léo, ele tem que ter, e isso eu concordo com o atual governo, quando vai para as redes sociais, para a mídia, e diz que um governo tem que ter transparência. Que um governo, vereador Adelino, tem que ter engajamento político à comunidade. Agora, eu fico muito preocupado quando o governo se manifesta através das redes sociais de uma forma e, na prática, ele age de outra forma. E aí, presidente Nelson, me surpreende muito quando eu vejo. E já falamos aqui nesta casa de um processo que se arrasta desde 2009, que não é culpa desta administração, realmente, claro que não é. Passou já alguns prefeitos de 2009 para cá. E todos eles tentando, de uma forma ou de outra, resolver o problema da Lagoa do Bacupari, dos balneários do nosso município. E aí eu me deparo com uma surpresa gigantesca. Todos nós sabemos... Alguns moradores, e especificamente nove moradores da Praia da Lagoa do Bacuari, receberam uma notificação para retirar, desmanchar as suas casas, porque senão até o dia 15 essas casas iriam ser retiradas. Se por amor de Deus, se eu tiver faltando com a verdade, numa vírgula que eu irei falar aqui, qualquer um dos colegas me apartem ou venham no próximo espaço e digam que não é isso que eu estou falando. Estava decretado. Pela Justiça Federal, para que o município de Mustardas, que é réu, se os moradores não desmanchassem as suas casas até o dia 15, que o município fosse lá e removesse e retirasse. Pois muito que bem, senhor presidente. No dia 15 de março de 2019, o executivo manda uma notificação para esses moradores, dizendo que as casas não iriam ser removidas. Que até fosse recorrido à última instância, até o processo ser terminado, não iria ser feito nada. Muito bem. Mas, vereador Adelino, nesse nessa situação toda, os moradores já gastaram com o engenheiro, já gastaram com o advogado, gente parando em hospital, se tratando, enfim, uma situação aconteceu para que isso acontecesse. Aí. Vereador Tony. O senhor veio aqui, me antecedeu e disse que o presidente do ICMBio pediu para sair, mas parece que teve outra queda também nesse percurso. A comandante, a coordenadora do jurídico da prefeitura, também não sei se pediu as contas ou se botaram para a rua, saiu, não é mais. Trocou novamente o chefe do jurídico do Poder Público Executivo de Mustardas. Agora, o que mais chama a atenção, vereador Léo Pereira, é que a procuradora do município de Mustardas. No dia 2 de abril, não foi no dia primeiro que é o dia dos bobos, ela deixou passar o dia dos bobos, que é o dia primeiro, e no dia 2 de abril. A procuradora, na época do município de Mostardes, a senhora Renata Candal de Lima, faz uma petição à Justiça Federal dizendo o seguinte. O executivo já tinha notificado que não ia mais retirar, que não ia mais derrubar, que não ia fazer mais nada até o final do processo, até o último recorrer. Nada, bonito. A dona Candal, no dia 2 de abril de 2019, diz o seguinte para a juíza federal: Considerando que os donos dos lotes irregulares ignoram, ignoram, e desrespeitam as advertências e notificações emitidas pela Prefeitura. Inclusive, retirando as placas, considerando que o município já fez notificação administrativa para os proprietários retirassem suas casas irregulares, clandestinas que não teve êxito. Informa que para a garantia de segurança dos técnicos necessitamos de ajuda de força, de força policial para o cumprimento do despacho, para a demolição das construções indicadas. Alguém vai ter que vir aqui, vai ter que dar uma explicação para a comunidade, para o presidente e para os moradores da Lagoa do Bacuparim. No dia 15 de março, não vai se fazer nada, fiquem tranquilos, fizemos uma reunião aqui nesta casa com todos os vereadores, vereador Tony, com o vice-prefeito sentado aqui e com o secretário de planejamento e administração na época, Jorge Amar. Dizendo que as casas que estavam ali eu me lembro como fosse hoje se mora gente em cima é área co consolidada não se preocupe não se preocupe Aí no dia 2 de abril a procuradora do município de Mustardas manda essa petição para a juíza federal, eu quero ver essa senhora provar, Nelson, que algum morador da Lagoa arrancou placa naquele lugar, porque a Lagoa só está de pé hoje graças aos moradores que estão lá lutando por ela, senhor presidente, que muitas vezes é esquecida pelas administrações, não é só por essa, pelas passadas também. E tem um grupo de moradores que estão lá, juntando lixo, dando a cara a tapa, conscientizando as pessoas e levam isso aqui, ó. E eu quero ver essa senhora e o um município de Mostardas provar que os moradores da Lagoa do Bacuari andaram arrecando demarcação e placas naquela localidade, vereadora Toni. É desrespeito todo que a administração municipal tem feito com a Lagoa do Bacuari, com a associação e com todos os moradores. Me manda uma notificação, querem o um documento, nós temos cópia aqui para passar para todos os colegas vereadores. Dizendo que nada vai se fazer, que está tudo certo, que vão recorrer, que vamos se ajudar, vamos se agarrar. E à medida que o município tem a possibilidade, me manda um pedido desse, pedindo o policial para ir lá derrubar as casas. Convenhamos, senhor presidente. Convenhamos. Isso é vergonhoso e é vexatório para o nosso município de Mostardas. Então, não sei se essa senhora pediu as contas, se botaram para a rua. Porque agora, quando acontecem as coisas, começa a botar gente para rua, porque tem que achar um culpado. Então, sempre é melhor achar um culpado. Então, bota para rua a dona Renata Candal, talvez seja culpada dessa petição que o município de das fez. Senhor presidente, todos, todos, eu tenho certeza, vou me atrever a falar pelos novos vereadores aqui desta casa, se não tem autorização para isso. Sei do empenho de cada vereador com essa causa e com essa situação também sendo o empenho do poder executivo, do prefeito, do vice, de secretários, enfim. Foi feito um decreto aqui, foi lido naquela reunião com o pessoal do Lagoa do Bacupari. De agilização das áreas de fazer realmente as coisas acontecer. Nós queremos que as coisas aconteçam, e que bom que seja nesse governo, não tem problema nenhum. Que bom que o vice-prefeito falou aqui que no ano que vem o pessoal da Lagoa do Bacupari vai conseguir pagar o seu imposto. As pessoas nas praias querem ter o direito do que é seu. E nós queremos, e pode ter certeza, nós torcemos a nossa bancada, vereadora Delino. Torce para que isso aconteça. Sem falar, senhor presidente, que o pessoal que mora lá recebeu notificação num dia que tinha que derrubar a casa, no mesmo dia veio na prefeitura e deram licença para trabalhar o varal de licença. Isso, isso aconteceu. Isso aconteceu. Uma pessoa recebeu uma notificação de manhã na Lagoa do Bacuari, quando estava aqui na prefeitura pedindo a, a, a licença para trabalhar no seu trailer ambulante, a prefeitura deu liberação, mandou a notificação lá que a pessoa estava, não, não podia, estava fora. Sem falar que o executivo autorizou prazer cerca, cercamento, dizendo que o terreno não estava na área de proteção, que estava fora da área de APP e essas pessoas, estou concluindo em 30 segundos, senhor presidente, que pagaram um advogado, que estão gastando, fizeram um pedido administrativo, sequer a prefeitura respondeu a um pedido, sequer a prefeitura respondeu o pedido administrativo que as pessoas fizeram. Isso é um desrespeito com a nossa comunidade. Isso eu não vou admitir, senhor presidente. Independente de qualquer coisa, pode falar que eu estou querendo aparecer, que eu quero ganhar voto em cima dessa situação. Falem o que convir, o que achar melhor. Mas é isso que nós queremos regularizar. Agora convenhamos a primeira oportunidade que tem da nossa procuradora fazer uma petição para o processo, dizer que ninguém respeita nada, que estão arrancando tudo, que estão fazendo horrores e pedindo policial para arrancar as casas? Não, convenhamos. Isso não. Nós queremos, sim. E a comunidade tem que ser ouvida e eu já lhe agradeci o senhor quando abriu esse espaço aqui nesta casa, para que nós conversássemos com os moradores, para que, junto no consenso, que os nove vereadores e o Poder Executivo estavam aqui presentes, se fizesse presente. Então, senhor presidente, eu trago este assunto aqui e eu volto nos, nos próximos espaços, com certeza. Seria isso nesse momento. Muito obrigado. Obrigado, vereador D'Ângelo, vereador Ednei Machado, PDT. Dez minutos, vereador. Presidente, colegas vereadores, comunidade que está na plateia, nas suas residências, meu boa noite. Claro que nós todos aqui hoje temos essa pauta importante, que é a pauta da questão ambiental. Demorou 30, mais de 30 anos, para que o nosso município de Mostardas e Tavares, a nossa região, pudesse receber a presença do ministro do Meio Ambiente do Brasil. Mas veio, veio e veio numa hora muito importante. Porque. Há mais de 30 anos, Mostardas e Tavares está sendo vítima de um radicalismo ambiental que vai deixar por muitas gerações cicatrizes. Muitas gerações. Quando, e aqui não estou me referindo especificamente a nenhum servidor do semibio do momento, mas ao longo dos anos, a covardia que nós presenciamos dos servidores do IBAMA e do ICMBio nesta região. Quando deslocavam helicóptero, da onde eu não sei, mas vinha helicóptero aqui da rasante sobrevoando a, as, áreas de pesca, as áreas de pesca e as áreas produtivas, multando vergonhosamente nossos pescadores com valores altíssimos. Gente que trabalha de forma humilde com multa de um milhão de reais. E agora a mídia dá destaque. A uma manifestação do ministro que diz que é abrir processo disciplinar. Tá certo, ministro. Ele vai abrir processo disciplinar para apurar por que os fiscais e os funcionários do Ibama não estavam lá. A mídia não dá destaque para os atos covardes que foram feitos ao longo desses 30 anos aqui na região. Mas bastou uma manifestação do ministro numa audiência pública para a revista Veja fazer uma reportagem que o ministro estava ameaçando os servidores do ICMBio. Então, para vocês verem o poder econômico que tem o meio ambiente no Brasil. O poder e o interesse de diversos órgãos, inclusive internacionais, no meio ambiente do Brasil. Mas o Parque Nacional da Lagoa do Peixe, ele não protegeu o meio ambiente. Ele impediu o desenvolvimento dessa região. Porque as áreas ambientais não precisavam do parque para serem protegidas. A, a mata nativa do Mato da Costa já é uma área de preservação permanente não precisou do parque para isso. Os banhados que tem, a lagoa do peixe, as dunas, são áreas de proteção permanente. Não foi o Parque Nacional que protegeu elas. A criação do Parque Nacional serviu tão somente para impedir. A produção e o desenvolvimento dessa região. Ela, ela criou, o decreto do José Sarney criou restrição sobre a área produtiva, não sobre a área ambiental. Porque a área ambiental já era protegida. Ela já era uma APP. Não foi o decreto do parque que transformou as dunas em área de proteção. Isso é lei federal. Então, o Parque Nacional da Lagoa do Peixe, com a sua gigante área de entorno. Porque, claro, com a criação do parque não é só os 34 mil hectares e toda a área de entorno que inviabilizou. E a quantidade de empresas e indústrias que poderiam ter vindo para essa região, pergunte ao empresário sério deste país se ele vai investir um centavo sequer no município que tem um, um parque federal. Nenhum vai investir. Nenhum. Por quê? Nós temos projetos de energia eólica trancada por falta de autorização do ICMBio. Porque se criou uma norma que, inclusive, para instalar os equipamentos que são ambientalmente recomendáveis, que são os cataventos, os aerogeradores de energia eólica, precisa de uma autorização do ICMBio. E o ICMBio não dá essa autorização porque nós estamos numa chamada rota das benditas aves migratórias. Mas não existe meio ambiente sem o ser humano. Não adianta proteger o meio ambiente se nós vamos ter uma população empobrecida por falta de emprego, por falta de geração de renda. E o ministro disse muito bem, o ministro Ricardo Salles, muito bem, não existe proteção do meio ambiente sem o ser humano estar integrado. Então, isso que o ministro fez aqui na nossa região neste sábado, nos dá a esperança de que nós vamos ter alguma mudança. Neste alinhamento. Porque ele veio respaldado pelo presidente da República, mas nós torçamos que seja, eu torço pessoalmente, que seja extinto o Parque Nacional do Água do Peixe. E isso não vai significar a falta de proteção ambiental. Pelo contrário, as áreas ambientais do parque, que tomara que não seja mais parque, estarão protegidas por lei. Agora nós vamos é, restaurar a dignidade aos nossos proprietários rurais que vão poder explorar as suas áreas, áreas produtivas. Os civilcultores, os, os resineiros, os pescadores vão poder explorar os recursos naturais que nós temos. E isso não é sem regra, isso é com regra, mas não uma regra que tornou 34 mil hectares de terra improdutiva. E o ser humano precisa de alimento. Nós não, não vivemos como os pássaros, nós precisamos de alimentos. Então, que essa vinda do ministro do meio ambiente, o vereador Léo Pereira, que nos deixou animados, que ela sirva para restaurar a dignidade do povo de mostardas, do povo trabalhador, sim, dos agricultores, dos pescadores, dos resineiros, dos plantadores de pinos, porque é isso que desenvolve essa região. É isso que nós precisamos. E com isso, meus amigos da Lagoa do Bacupari, vem toda uma rediscussão sobre as nossas praias. Isso aqui era para estar tomado, as praias eram para estar tomada de desenvolvimento. Era para estar cheia de comércio, respeitando os nossos moradores. Olha, os municípios, ao longo desses 30 anos, foram humilhados os prefeitos foram humilhados que para patrolar uma rua tinham que implorar para o chefe do ICMBio uma autorização precária. Quantas e quantas vezes nós tínhamos carros atolados nas ruas porque não podiam patrolar uma estrada? Gente covarde, que estava na ditadura ambiental. E agora estão se, estão se queixando, já estão se queixando. Meu Deus, só porque o ministro disse que vai abrir um processo disciplinar, a, a revista Veja, uma revista de expressão nacional, fez uma matéria. Mas a Veja nunca veio aqui ver se a nossa estrada para o balneário não tinha acesso e se precisava de uma ambulância para o balneário moçardense. Nunca se prestou a fazer uma matéria sobre isso. Ônibus escolar muitas vezes não veio das nossas praias porque não tinha acesso. E os coitados prefeitos, todos que passaram. O ex-prefeito Antônio Terra uma vez teve que se atirar num, num, num valo porque o chefe do ICMBio naquela época, do IBAMA, não deixava refazer a ponte. Então isso é covardia dessa gente que ficou 30 anos com a ditadura ambiental. Agora, ao que tudo indica, acabou. Está acabando. E nós estamos alegres, felizes, porque estamos ao lado do setor produtivo. Gente que produz, que gera renda, gera emprego para o nosso município de Mustardas e que vai facilitar a liberação das nossas praias. Tomara que aconteça a extinção do parque. Se não acontecer a extinção, a remodelação dele em outra unidade de proteção que possa trazer para a justiça estadual, tirar da justiça federal, aonde lá tem um núcleo especializado em proteção ao meio ambiente, tirar de lá. A tramitação deste processo vem aqui para nossa comarca local, fica mais fácil, né? fica mais perto da gente conversar e resolver as questões com, a legisla... com, a... com o judiciário local. Então, que isso sirva de estímulo para nós, que nós possamos ter essa garantia. E o ministro publicou na sua rede social no Twitter que os pescadores que ao longo desses mais de 30 anos foram convidados a se retirar pudessem ficar tranquilos, que ele ia tomar providências e isso não ia acontecer. Então, que bom, para mim foi a melhor coisa que aconteceu nos últimos tempos que eu presenciei, que eu pude participar, que foi essa reunião com o ministro Ricardo Salles, o ministro do meio ambiente, que vem de uma linha diferente, uma linha de defender o setor produtivo. Porque as áreas ambientais que estão dentro dos 34 mil hectares já estão protegidas. Já há lei federal para isso. Mas que as áreas produtivas que estão dentro do parque possam ser utilizadas para produzir, para gerar alimentos para o nosso povo. É isso aí, presidente. Obrigado. Obrigado, vereador Ednei. Vereador Lazinho, agradece. Passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Presidente, na pauta, os expedientes 70, 71, 72, projetos de lei de autoria do Poder Executivo, e os expedientes 38, 39, 40, pedidos de providência do vereador Adelino. E o expediente 41, pedido de providência do vereador Lazinho Costa e Tony Araújo. Passaremos o espaço destinado à discussão da pauta. 10 minutos para cada vereador. Vereador André. Presidente. De maneira rápida aqui, eu só gostaria de solicitar, presidente. Urgência nos processos, nos expedientes 71 72, projetos de lei de autoria do Poder Executivo. São, é, é o meu pedido, presidente. Continua o espaço destinado à discussão da pauta. Então, não havendo mais interesse na discussão da pauta, eu coloco em discussão, um pedido de urgência feito pelo vereador líder do governo, vereador André dos expedientes 71 e 72 estão em discussão. Não havendo quem discuto coloque em votação, vereador que permanecer sentado aprova, os -se, colocar de pé rejeita. Está aprovado por unanimidade, então a, re a reunião está suspensa por cinco minutos para a emissão dos pareceres dos expedientes 71 e 72 regime de urgência. Vamos retornar os trabalhos. Passaremos a matéria da ordem do dia, 10 minutos para cada vereador. lê dos vereadores, retome assento. Então, presidente, expediente número 71, projeto de lei número 71 de 2019, abre crédito especial para cobertura de despesas do programa abaixo relacionado, tem parecer favorável nas comissões, está em regime de urgência de 71 de 2019 está em discussão. Não havendo que eu discuto, coloco em votação. O vereador que permanecer sentado a prócs colocar de pé rejeita. Projeto de Lei setenta e um, de dois de Autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade. expediente número 72 projeto de lei número 72 de 2019 de autoria do poder executivo autoriza o poder executivo a celebrar contrato por tempo determinado O projeto tem parecer favorável das comissões está em regime de urgência presidente expediente 72 2019 está em discussão Não havendo que eu discuto, coloque em votação. o Vereador e permanecer sentado, aprova-se, colocar de pé, rejeita. Projeto de Lei 72 de 2019, de autoria do Poder Executivo em regime de urgência, está aprovado por unanimidade. Expediente número 65, de 2019, autoriza o Poder Executivo a contratar a operação de crédito com o BRDE, Banco Regional de Desenvolvimento do Extremo Sul, e da outra providência. Senhor Presidente, presente projeto de lei, tem por objetivo solicitar autorização legislativa, a fim de que o Poder Executivo possa realizar o financiamento bancário junto ao BRDE, Banco Regional de Desenvolvimento do Extremo Sul. A intenção da Administração Municipal visa, neste primeiro momento, adquirir equipamentos como uma escavadeira hidráulica com capacidade mínima de 14 toneladas uma escavadeira, uma caçamba e uma caminhonete para atender a demanda da iluminação pública. Como é de conhecimento dos nobres edifícios, o município sofre com seu parque de máquinas bastante defasado e, com isso, a comunidade, principalmente rural e litorânea, fica com as demandas reprimidas. Mostardas possui em torno de 800 quilômetros de estradas vicinais, cinco balneários e vários problemas dentro da sede. Tais máquinas iriam desafogar estas... iriam desafogar... Ah, me perdi... Tais máquinas iriam desafogar essas demandas, algumas delas de muitos anos, fazendo assim com que o Poder Executivo trace um cronograma de curto, médio e longo prazo. Já que a caminhonete que citamos vai atender exclusivamente a demanda da eliminação pública, também na área rural, balneários e região urbana. Sem dúvida, quem ganha com essas aquisições são nossos munícipes. O Poder Executivo e o Poder Legislativo são constituídos de lideranças que têm como um dos deveres buscar soluções para o seu povo. E essa iniciativa vem ao encontro de soluções, principalmente no escoamento da safra como arroz, soja, madeira, agricultura familiar, transporte escolar, mobilidade dentro da cidade e atendimento da eliminação pública. A agência de fomentos que a apresentamos, o BRDE, é grande parceira dos municípios gaúchos e apresenta nesta relação uma possibilidade para que os que tenham uma estrutura mínima para atender os seus cidadãos. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei em regime de urgência para apreciação, análise e postura à votação. Mostardas, 28 de março de 2019. Moisés Batista Pedão de Souza, prefeito municipal. Red Lei tem parecer favorável das comissões, presidente. Expediente 65 de 2019 está em discussão. Dez minutos, vereador. Senhor presidente, não poderia deixar me manifestar a respeito desse projeto. Porque entendo que este projeto número 65 de 2019, de autoria do Poder Executivo de Mustardas, é um dos projetos mais importantes, talvez seja o mais importante desta legislatura. Por que, que eu digo isso? O município de Mustardas pede autorização a essa casa legislativa. Numa intenção de pedir solicitação autorização desta casa para fazer um financiamento no valor de 4 milhões de reais. Acontece que esta casa no ano passado, no ano de 2018, já aprovou um projeto de lei semelhante a este, autorizando o poder executivo a procurar na instituição financeira um empréstimo no valor de 3 milhões de reais. E pelo que se sabe, pelo que se tem conhecimento, este processo já está em andamento, em fase de projeto, este dos 13 milhões. Dia 28 de março de 2019, datado nesta data, eu não sei se especificamente nesse dia este projeto deu entrada nessa casa, ou um, dois dias depois, mas este não veio o caso. Chega este projeto de lei aqui nesta casa. Para minha surpresa. Projeto de lei com duas folhas, com a mensagem que o vereador André acabou de ler aqui na noite de hoje. E apenas com uma folha pedindo autorização, como já me referi, para que o município pudesse dar entrada num pedido de financiamento, financiamento no valor de 4 milhões de reais. E a sua mensagem explana algumas coisas, vereador Tony e vereador Adelino, que o executivo pretende comprar com este financiamento. Uma delas, uma caminhonete para o setor de iluminação pública. Diga-se de passagem, está precisando muito, porque começou de novo o mesmo problema na situação da iluminação pública do nosso país. Mais uma retroescavadeira, mais uma PC. São quatro itens. E pelo apanhado que eu pude ter, senhor presidente. Essas máquinas e essa caminhonete pera em torno de um milhão de reais. Não sei se chegará a isto, mas pelo conhecimento e pelo que nos passaram, pera em torno de um milhão de reais. A prefeitura está pedindo autorização para chegar numa instituição financeira e pedir 4 milhões de reais. Eu sei que os colegas já tiveram aqui, estão dizendo que é uma intenção, talvez não se gaste todo este valor, talvez se use um milhão, dois milhões, três milhões. Mas eu não vejo porquê e o outro projeto, meu ponto de vista, eu estou aqui agora falando, prova disso, que eu sou presidente da Comissão Constituição e Justiça, embora alguns dias nós demos, vereador Tony, um parecer favorável a este projeto. Mas o parecer que nos veio da ELEGE fez algumas exigências, alguns questionamentos que nós encaminhamos ao Poder Executivo. E um deles chegou hoje, quanto o executivo pretende dar de contrapartida neste valor? que É em torno de 20%, 800 mil reais. Senhor presidente, esta casa, aprovando este projeto de lei na noite de hoje, projeto que já está em andamento, nós teremos autorizando em torno de 7 milhões de reais de empréstimo da Prefeitura Municipal de Mostardas. Sei bem, vereador André, Vossa Excelência já veio aqui e disse que talvez não use os 4 milhões, que é uma intenção, que a instituição financeira oferece, é isso que a casa oferece, é isso que o município vai se cadastrar. Eu acho que o governo deveria sim dizer, se é calçamento, se é para arrumar a entrada da cidade, se é para. Não teria problema nenhum em colocar aqui. Talvez não use esse dinheiro, talvez as coisas não aconteçam. Tranquilo, não tem problema. Agora mandar um projeto de lei pedindo 4 milhões. Vai gastar em torno de um milhão, que não chega a isso. E os outros 3 milhões? A casa autoriza, a Câmara autoriza. Não, talvez não vai se usar, mas está autorizando para usar, vai estar apto para usar. E eu teria essa vontade de saber. Então, senhor presidente, o que eu quero dizer com isso? Tranquilamente irei votar na noite de hoje contra este projeto de lei. E não sou contra máquinas, o vereador Léo tem feito um empenho incansável e eu sei. Ele tem sentido na pele, porque ele, o vereador Jéder o vereador Adelino, são lá do quarto distrito, tem vindo a realidade do interior, vereador, com a estiagem que deu, com a falta de água, enfim, há muitas coisas que estão faltando, e nós temos um quadro de máquina que já está um pouco sucateado, tem vários problemas que não vêm o caso, que, para mim, e para minha administração, poderia já ter resolvido, mas, enfim, isso, se eu vier falar, eu volto em outro em próximo espaço, não é o foco agora do debate. E o mais, o Executivo está pedindo dois anos de carência para começar a pagar este valor deste empréstimo. 96 parcelas que darão oito anos para ser pago. Dois anos para começar a pagar, mais oito anos para pagar, dez anos. O município de Mustardas... Terá uma parcela e a gente sabe, os vereadores já vieram aqui falar, já foi falado em programa de rádio, que tudo que foi feito no município foi feito através de financiamento. Mas será, presidente Gilson que não tem como economizar alguma coisa para fazer essas ações? Será que, num orçamento de 53 milhões, 50 milhões no município, não se consegue fazer uma economia para que as coisas comecem a acontecer? Daqui a dois anos, tem a parcela. Começa a se pagar. E aí eu me pergunto: que poderia ter investido em saúde, em educação do nosso município? De gente tirou algumas indagações. O juro é 13% ao ano foi o que foi nos passado aqui. Só mais esses 7 milhões de empréstimo em 10 anos para pagar, quanto vai dar isso de futuro que vai acarretar para os cofres públicos do nosso município? Será que nós temos ciência disso? Alguns serão vereadores aqui nesta casa, porque eu sei que muitos têm pretensão de continuar no seu mandato. Serão vereadores daqui a dois anos. Serão vereadores daqui a 10 anos, quando for pago a última parcela deste empréstimo. Mas, claro que nós estamos falando em pretensão, não tem nada concreto. O município vai né, se colocar, até a palavra agora, apto a esse valor, a receber este valor. É uma série de exigências. É um projeto, dos 3 milhões nós votamos, acho que faz uns 6, 7, 8 meses. Me ajuda depois, vereador André Soares. Está em fase de projeto ainda para ser analisado. Então, sabe que é uma burocracia muito grande em cima de tudo. Mas eu trabalho na possibilidade hoje de que esses dois empréstimos sejam concluídos. Vai trazer benfeitorias para o município? Claro que vai. Vai ser investido aqui no município? Claro que vai. É preciso mudar, dar um visual novo na nossa cidade? Claro que é preciso. Nós cobramos isso. A gente pede isso. Mas eu penso, senhor presidente, que a comunidade sempre ter consultado. E quando eu tentei, e fiz um pedido aqui nessa casa, que se fizesse uma audiência pública, vereadora Adelino, junto com a comunidade, é um patrimônio da comunidade. O que, que precisa ser feito, o que, que é melhor. Quando veio aqueles projetos referentes a tratamento de esgoto, nós pleiteamos isso com a comunidade. A comunidade tem que estar interagida junto com a administração municipal, sabendo que é seu aonde vai ser investido. 4 milhões, vamos autorizar Bueno, faz o empréstimo para Passou, deu tudo certo, um milhão vão gastar em máquina, mas os outros três milhões vão investir aonde, de que forma, como, de que jeito, para onde vai, para que a rua, para esgoto, para. Essas coisas que nós queremos questionar e acho que nós temos o direito, de, em nome da comunidade de Mustardas, saber o que realmente quais são as pretensões do governo. Claro que é para empregar no município, fazer melhorias, claro que são. Então, no meu ponto de vista, senhor presidente, vou concluir em 30 segundos, acho que um projeto de lei deste, desta natureza, desta importância, Vira aqui para essa casa e chegou aqui, queriam votar na mesma semana. E eu agradeço imensamente ao presidente da casa, o vereador Gédrio, o vereador André Soares, o vereador Léo, tem tido sim um bom senso conosco aqui na casa. E nós pedimos, e nós questionamos e tiveram bom senso. Então, vereador Tony, nós indagamos de todas as formas possíveis, para sanar qualquer dúvida que se tem pertinente a este projeto. Agora, qual o valor realmente mesmo que vão usar? Não sei isso. O governo, por enquanto, não se manifestou. Então, é muito tranquilo, senhor presidente, que eu voto na noite de hoje, irei votar contrário a este projeto. O governo fez uma economia, eu parabenizo aqui, está comprando uma patroa zero, que está para chegar, com dinheiro do Caixa Livre da Prefeitura, e isso que é bonito. Pode vir aqui o governo, nós vamos bater palmas. Se tiver que bater palma, estou concluindo em 30 segundos. Parabéns à administração pública municipal que conseguiu fazer uma economia e que está chegando no município de Mustardos uma patrola zero com dinheiro do Caixa Livre da Prefeitura. Isso sim, porque gerou economia, vereador Léo. Agora comprar máquina. Dez anos para pagar, dois anos de carência, pagando um juro, não posso concordar com isso. Consultei muito a comunidade, procurei ouvir as pessoas. Não entendo desta maneira, então vou deixar registrado meu voto contrário a este projeto de lei na noite de hoje. Seria isso, Sr. presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador D'Ângelo. Continue em discussão, expediente 65 de 2019. Dez minutos, vereador André. Presidente Eders. Eu, Vereador D'Angelo, eu quero me dirigir a, ao senhor, agora parece que a gente não pode mais usar a Vossa Excelência, né? Tem um decreto que agora que. Tem um decreto agora que é senhor e senhora e acabou tudo. Não tem mais essa frescura de Vossa Excelência e início. Senhor e senhora, eu acho que é mais direto mesmo, não, não tem, tem muita balaca. Então, vereador D'Angelo, eu assim, primeiro quero dizer que eu lamento a... Lamento a, a, a essa posição do senhor, e, mas, ao mesmo tempo que lamento, tenho que respeitar. Mas, para que fique registrado aqui, o que, que eu deveria fazer aqui, ou que qualquer outro vereador deveria fazer aqui? Deveria vir aqui e fazer a maior balaca possível do mundo, como eu já vi várias vezes aqui. Dizer, o colega o vereador D'Angelo é contra não sei o que, é contra isso, é contra aquilo, é contra ter máquina. Né? Era isso que eu deveria fazer aqui. Mas, vamos, vamos deixar o tempo, vereador D'Angelo, a história uh, resolver essas questões. Agora, eu preciso aqui repetir de novo algumas questões referentes ao projeto e a todos os outros projetos. No governo passado, eu votei, e podem pesquisar aí na Câmara. Está na prefeitura, no site da Transparência. Tem um site hoje, não tinha antes. Tem um site, um site hoje que tudo, tudo. Tudo, tudo. Se quiserem saber, referente à administração pública, está lá. Bem fácil de acessar, bem tranquilo. Bota o assunto ali, digita, sai tudo. Tudo. Não tinha antes, agora tem. esse governo tem. Uh, até me perdi. Me emocionei. Uh, mas, enfim, explicar mais uma vez aqui o que é a questão do processo. Quase todos nós que estamos aqui na sala, eu espero que todos que estão aqui na sala tenham lá, Dr. Ruiz, quando puxam o seu extrato do banco, um limite de gastos acima daquele que tem na conta. Zerou, eu tenho mais 500 pílulas para usar. Eu sou obrigado a usar os 500 pila? Não, né? Se for necessário. Tocando em miúdos, é isso aqui. Se a instituição me oferece 500 reais de limite na minha conta pessoal, você está me oferecendo, eu vou chegar lá e dizer: não, não quero, tá, mas aí deu um problema, eu preciso acessar esse recurso. Não vou ter. Tocando em miúdos, é isso. Aqui, só depois eu vou explicar. Aqui está bem claro na mensagem, bem claro, bem limpo, na lei, na mensagem, é uma possibilidade de acessar até 4 milhões. Assim como o outro que nós votamos, uma possibilidade de acessar até 3 milhões. Assim como o outro que tem outro, outro projeto que nós votamos para a máquina também, a possibilidade de acessar 1 milhão e meio. Que bom. O município de Mostardas hoje pode fazer isso. Que bom que hoje pode. E de maneira concreta, acessar isso. A grande diferença deste projeto aqui, para de 3 milhões, é que esse diz ali, no artigo 1. Desde 4 milhões, até o valor de 4 milhões, depois podem olhar o projeto, tem problema, e está no site já também. Até o valor de 4 milhões de reais destinados a obras civis e/ou aquisição de equipamentos. Serve para as duas coisas, isso aqui. O outro do BNDES, de até 3 milhões de reais, é específico para a obra. Não pode adquirir equipamento. pudesse, talvez não fosse necessário. Ah, mas tem um outro projeto aprovado do Barrisul? Tem, eu falei aqui semana passada. E nós não conseguimos acessar. Por quê? Porque a prefeitura está fazendo o dever de casa e está cobrando administrativamente o ISS que o Barrisul deve para ela porque a Caixa Federal e o Banco Brasil já pagaram. O Banco do Sul tem três dívidas de ISS com a Prefeitura de Mustardes. O banco deve para a Prefeitura de Mustardes. Olha que interessante. O Banco deve para a Prefeitura de Mustardes e a Prefeitura está cobrando. Pela primeira vez na história, a Prefeitura de Mustardes está cobrando os bancos que devem ISS para ela. Um eles já pagaram e tem dois que eles estão discutindo administrativamente. Por isso que eles não liberam de maneira ilegal Irregular, quero que fique registrado aqui, presidente, o Banco do Estado do Rio Grande do Sul não libera um empréstimo para a prefeitura. Por quê? Porque a prefeitura está cobrando eles. Bom, é uma intenção de pagar, cobrar, de, de, de adquirir. Agora, se não tem o valor exato, eu, eu trabalho há muitos anos no setor de licitações e compras da prefeitura. Antes de abrir um processo licitatório, eu não, sei quanto é, não se sabe quanto é que custa uma máquina, não se sabe quanto é que custa um carro, não se sabe quanto é que custa uma patrola. O valor de média para adquirir essa patroa que foi adquirida por 715 mil reais, um recurso próprio do município, não tem um centavo de financiamento, era em torno de 800 mil reais. No processo licitatório, baixou para e quinze. Na disputa, do pregão, baixou para 715 se tem uma ideia inicial, é isso aqui. Se tem uma ideia inicial de quanto vai gastar, não se sabe. Se tem uma entidade financiadora me oferecendo a possibilidade de eu gastar um valor considerável e o município pode, tem condições de endividamento para acessar esse financiamento, por que não fazer? A patrola essa que foi adquirida e que deve chegar agora até o meio do mês de maio, no máximo. É a primeira patrola na história do município de Mostardas adquirida com recurso próprio. A primeira adquirida com recurso próprio da prefeitura. Reza a lenda, eu não sei, talvez o excelentíssimo professor Limar, que está ali, e foi vereador muitos anos e participou muitos anos da administração, reza a lenda que a primeira patrola de Mostardas foi feita um, uma vaquinha entre os produtores rurais da época e foi dada para o município, então não foi comprada com recurso público. Reza a lenda, eu não tenho como provar isso. Dizer. Então é a primeira. Então aí, vereador D'Ângelo, eu até lhe agradeço a defesa que o senhor fez, porque aí sim a gente pode falar na economia. Foi pela economia que o município fez e pôde adquirir essa patrulha. Foi pela economia que o município fez e abriu semana passada a licitação para restauração do início da Avenida Padre Simão. Foi pela economia que o município fez, que tem três ambulâncias adquiridas nessa gestão já em dois anos e pouco. Foi pela economia que o município fez que o salário dos servidores estão em dia. Não é mais como era até bem pouco tempo. Todo final de mês não sabia se ia se receber. Foi pela economia que o município fez que o décimo terceiro é pago de maneira antecipada, não tem mais que financiar no Banrisul. Foi pela economia, vereador Jeder, que essa administração em dois anos pagou 2 milhões e meio de reais em dívida da gestão passada renegociou com os servidores mais 2 milhões e meio. Mas, mas. Eu voto tranquilamente. Porque aqui não está dito que é em 96 parcelas, é em até 96 parcelas. Não foi nós, não foi a administração que pediu 96 parcelas, não foi a administração que pediu dois anos de carência. A, a entidade financiadora está oferecendo. Por quê? Porque consegue visualizar e olhar nos balancetes de prestação de contas do município, que o município de Mostardas passou a ser um bom pagador passou a pagar suas contas em dia. Só de juros do cartão combustível chegou-se a pagar na administração passada 8 mil reais por mês. Então, eu voto tranquilamente, porque se tranquilamente as entidades estão a todo momento batendo na porta da prefeitura e oferecendo financiamento, é porque elas estão vendo e está tendo um controle financeiro exemplar, doutor Luiz. e isso reflete não sei se o vereador Daniel ainda quer eu agradeço então uh, e isso reflete nessa possibilidade desses financiamentos aí que vão dar sim vão dar sim uma possibilidade de nós mudarmos de patamar vai dar essa possibilidade vereador Léo vai dar a possibilidade lá da comunidade lá da ponta ser atendido da praia da lagoa azul do interior os produtores poder tirar a sua produção a transporte escolar Poder chegar de fato e com um tempo e hora marcado aonde tem que chegar. Por isso, vereador Jeder, que eu voto com muita tranquilidade, seja para pagar em duas parcelas, seja para pagar em 100, para pagar em 90, para pagar com um ano de carência, com seis meses de carência, porque eu sei que enquanto essa administração estiver governando, vai ser pago. E se tem uma administração que paga a conta, é essa. Obrigado, vereador André. Continua o espaço. Discussão do expediente sessenta e cinco está em discussão. Dez minutos, vereador Tony. Bom, presidente, eu venho. Nesse projeto, alguns dias na casa. E, e vou me manifestar porque eu sou contrário a esse projeto. O ano passado. para a memória. O vereador André aqui falou que nós votamos na legislatura passada a um milhão. Me lembro? Foi votado? Nós votamos ano passado também, vereador Danger. Um milhão para máquinas. Se não deu certo, o município está uh, buscando algum, alguma coisa na justiça que é por seu direito. Tranquilo. A nossa parte nós fizemos aqui. Um milhão para máquinas. Até 3 milhões para calçamento. Vereadores. Votaram por Unanimidade. unanimidade. Votamos até 3, até 3 milhões, embora nós queríamos uma audiência pública. Antes e não foi solicitado, não foi acatado nosso pedido, mas não tem problema nenhum. O que eu quero dizer? Que nós votamos os 3 milhões. Buena. Agora esse projeto de 4 milhões, eu no meu entendimento, e eu não sou muito bom nessa área, ele tem muitas coisas assim que estão tá meio obscuras. Não estou dizendo que o executivo vai, vai, vai roubar, vai fazer. Não tô querendo dizer isso aí. Só que não está bem claro. No meu entendimento, Tony. Todo mundo sabe quando tu vai comprar uma, uma máquina. E ao respeito à opinião do vereador André, todo mundo sabe tem internet, tem as firmas que querem vender para o município. Quanto é que custa uma máquina? Hoje em dia não existe essa coisa. A máquina pode ser tanto ou tanto. Tu tem uma faixa etária de preço, tu vê na internet, tu sabe quanto é que está uma máquina para tantas toneladas? Tu quer, tu quer, tu vai lá. Vou dar um exemplo. Tu liga para a firma tal. Quer comprar, por exemplo, um trator. Tu tem uma estimativa daquele preço. Então essa coisa de dizer que pode ser assim aqui ou ali, tem uma estimativa. Vereador Dange. E é mais ou menos aí é, no que foi citado a questão das máquinas é em mais ou menos entre um milhão, um milhão e cem mil. Querem colocar? Mais alguma coisa? E eu, eu, gostaria que for, eu gostaria, a opinião agora do vereador Tony, que fosse mais clara também, vereador Daniel No que vai ser investido? Em torno de 3 milhões, 2 milhões e 900. Tudo bem que foi explicado, que é em até, até 4 milhões. Mas e aí? Para mim, meu entendimento, já disse que eu não sou muito. Eu sou meio leigo nessa parte, é como se estivesse dando um cheque em branco. Para mim, é minha opinião, é. Está dando um cheque em branco. Então por que, que não fizeram uma estimativa de menos? Por Porque é, foram lá para 4 milhões, ah, o banco nos ofereceu isso aí, nós podemos usar ou não. E eu parabenizo também, se o executivo comprou uma patroa com recursos próprios. Bom! Eu sempre disse que o que fizer de bom, eu vou elogiar aqui. Mas é muita diferença. Eu por não concordar, vereador D'Angelo, eu por não concordar, o meu voto é contrário também. Mas não adianta querer dizer, amanhã, o vereador André sempre foi coerente nessa parte e, e eu trabalho com ele aqui na Câmara mais ou menos há uns quatro anos e ele sempre foi uma pessoa que nunca foi e, de usar a politicagem em cima de colegas vereadores nessa área. Eu respeito ele e ele sempre foi assim. Isso a gente tem que se dizer e tem que ser honesto. Só que tem gente que gosta, eu tenho certeza que vai estar amanhã, para os ouvidos das pessoas, vereador Dângelo, que os vereadores, dito por oposição, estão votando contra uh, o, o avanço do município, a compra de máquinas. Nós votamos o 1 um milhão, votamos os 3 milhões para calçamento. Só que esse aqui, eu não concordo devido a uma grande diferença. Em torno de 1 um milhão, 1 um milhão e 100, para 4 milhões e ainda por cima. E ainda por cima, uma carência de dois anos, oito anos para pagar, que é os próximos prefeitos que vão pagar. Próximo, pode ser pode ser o prefeito Moisés, se for para a reeleição, vai pagar um pouco. Mas o outro pouco ainda vai ser o outro prefeito. Buena, tudo bem, tem essas. E eu me lembro aqui, e eu, eu vou falar num outro espaço, a questão do RPPS. Que o prefeito Alexandre mandou em, em várias vezes e fizeram uma emenda aqui em, em 12 só. Pois é, por que, que não deram mais tempo para ele pagar o RPPS? para ele poder trabalhar mais tranquilo. Então, essa é justificativa, essa é a justificativa do meu voto contra esse projeto. Obrigado. Continua o, a discussão no expediente 65. 10 minutos, vereador Ednei. Presidente, colegas vereadores. Bom, a minha opinião... Uh... A minha manifestação aqui, já meu, adiantando meu voto, claro que é favorável à aprovação deste projeto de lei, porque é, quem já buscou um financiamento em qualquer banco sabe que quem dita as regras é o agente financiador. Por mais que tu queira escolher as formas de financiamento, as formas de pagamento, quem dita as regras é o agente financiador. Não tem. O banco determina as formas e condições de pagamento e tu. Necessitando daquele financiamento, tem que aderir, né? aderir ou então deixar de investir aquilo que tu pretende. Obviamente que não é o um município que vai determinar, nem a Câmara de Vereadores que vai determinar as formas com que vai ser pago esse financiamento. Aí, sob meu ponto de vista e respeito de todos os colegas, aqui cada um tem seu direito sagrado e legal e constitucional de ter a sua opinião, seu voto. É... O objeto que se destina a este financiamento, ele é muito relevante e ele justifica a aprovação deste projeto de lei. Estamos tratando de um município como Mostaras que tem mais de 100 km de extensão de ponta a ponta e consequentemente em torno de 800 km de estradas vicinais. Olha, fazer a manutenção disso não é pouca coisa. Não é pouca coisa. Estradas de praias, estradas do interior, a, a, o setor produtivo escoando a sua produção e arruma a estrada hoje, chove amanhã, estragou de novo, e as máquinas não param nunca, e, e, e a manutenção é necessária constantemente. Sem contar as ruas da cidade, que temos ruas que precisam de manutenção com patrulhamento constantemente. Limpeza de esgotos, drenagens. É muita demanda. É muita demanda. Bom, quem que vai decidir se vai... É, ter recurso, não vai ter recurso, claro que é o Executivo Municipal. Se ele não tem recurso suficiente para atender essa demanda de maquinário, olha o que, que é o quarto distrito, vereador Léo, o senhor que é de lá. A gente anda, anda, anda lá pelas estradas, bate quase lá em Palmares e está dentro de mostardas ainda. Então é muita estrada. Como que tu faz a manutenção disso? O que importa realmente? Não é atender bem o nosso produtor, não é atender bem as pessoas que moram do interior, não é dar condições que elas possam trafegar tranquilamente numa estrada? Claro que é. Mas isso não se faz só com a vontade. Isso tem que ter máquina, tem que ter equipamentos. Equipamentos que às vezes nem param para fazer a manutenção porque a demanda é rotineira. A estrada da praia tu limpou num dia, no outro deu um vento no Nordeste e fechou a estrada. O secretário, secretário Vilares sabe disso. Então. Eu sou favorável à aprovação desse projeto de lei, respeitando todas as, as opiniões contrárias, por causa disso. Banco é o maior agiota que existe neste país. Banco não é amigo de ninguém. Banco te empresta dinheiro quando está bem e te nega quando está mal. Banco é assim. É um agiota institucionalizado. Né? Banco não tira ninguém para amigo. Pelo contrário. Eu, se tu tem o teu dinheirinho lá teu economia, te paga 0,5% ao mês. Tu precisou pagar, tu paga, tu precisou pegar, tu pega, paga 10, 20% ao mês. É um absurdo. Legítima, legítimo estelionato, eh, legítima agiotagem legalizada. Mas é assim. Se nós precisamos, temos que nos submeter a isso. E a administração pública, ela não se interrompe de quatro em quatro anos ou pela troca ou não de um gestor. A administração pública nos serviços essenciais, ela é ela não é interrompida, ela é contínua. Ela é permanente. Então, obviamente, seja Juca ou Manduca, quem vai estar lá, a gente não sabe, quem sabe disso é o povo, no seu momento sagrado do voto, vai ter que cumprir suas obrigações. E nós que estamos aqui na Câmara, temos que pesar o que é melhor para a comunidade. E, na minha opinião, na minha modesta opinião, respeito às divergências, o melhor para a comunidade é ter estrutura de máquina e ter condições de atender bem quem mora na zona rural deste município. Por isso que eu voto a favor, presidente. Obrigado, vereadora Ednei. Continua a discussão do expediente 65 de 2019. Dez minutos. Presidente, quero dar os parabéns ao nosso prefeito por ter comprado essa patrola com recurso público. Muito bom. Que bom que ele comprasse outras máquinas com esse recurso. E já vou deixar bem claro o meu voto. Eu sou contra endividar o município. E como o meu colega vereador Ednei falou sobre máquinas, é muito distante. São 600 e poucos quilômetros. É verdade, Diney, de estradas vicinais. Mas com essas máquinas que estão aqui agora, nós fizemos isso. E não foi preciso endividar o município. Como vai ficar? Sou totalmente contra. Nós tínhamos duas máquinas para trabalhar na estrada. Tínhamos três, três reto. Hoje, uma das retos mais nova que ficou na agricultura está trancada. O motivo nem vou comentar porque a gente já falou bastante sobre isso. Portanto, como é que nós vamos falar sobre maquinários para a estrada? Olha a Sucatama que está ali agora. Máquinas aguentam um pouco, podem ter certeza. Mas que com as máquinas que tem aqui da agricultura, da, da, da obras, não, não vi, não me leve a mal os outros prefeitos que passaram por aqui, mas não vi um governo que rodou tanta máquina na estrada como o do governo passado. Pode ter seus defeitos? Tem. Todo mundo tem defeito. E não querem me aparecer. Eu estava na secretaria... E não fui tão esculachado assim como está sendo agora. Portanto, só para deixar registrado que o meu voto é contra. Obrigado, vereador Adelino. Continua em discussão o expediente 65 de 2019. Dez minutos, vereador doutor Luiz. Senhor, senhor presidente, colegas da casa, que nos acompanha neste momento. Na verdade, tecer um comentário breve e rápido aqui, dizer em relação a esse projeto, senhor presidente, comunidade que nos acompanha, que na verdade o projeto, sob meu olhar, é muito importante porque vai trazer uma novidade do ponto de vista prático, visual e real para mostardas. Calçamento, o suporte de máquinas, com certeza é, esse montante de dinheiro vai dar essa possibilidade. Então é importante, veja, eu cheguei em 2006 em Mostardas, 13 anos vai fazer, não se tem rua calçada nova, só se tem buracos, e buracos porque o terreno é arenoso, não tem, não existe um remodelamento, não existe uma rua nova calçada realmente realizada, padronizada de lá para cá. Isso é uma vergonha. Isso não é culpa de nenhum dos prefeitos. Os recursos que são parcos, ou seja, poucos, nós sabemos disso. Esse é o motivo. Outro motivo é que nós trabalhamos em equipe. Então, a cobra geralmente nasce morta. E o terceiro motivo é que a comunidade precisa se beneficiar. Precisa ter um alento, precisa ter uma alegria de olhar uma pá de simão é, em bom aspecto. Precisa ter ruas novas com um padrão de calçamento adequado para as pessoas poder trafegar de carro e a pé. As pessoas têm que ter uma alegria em mostardas, o povo mostardense, que paga o imposto. Todos pagarão essa conta. Não é eu, não é só o vereador, não é o prefeito, todos os munícipes, de maneira igualitária, através dos seus impostos. Então, é importante é chegada da hora. Veja que vergonha centrada a cidade, uma vergonha crônica antiga, desde 2006 quando eu cheguei aqui, creio que bem antes também. Então é para isso que nós precisamos é, votar com alegria, matar a cobra e vai ser morta, daqui a alguns minutinhos ela vai morrer no cesto. Não vai nem gemer, nem chorar. É isso que eu tinha para dizer. Obrigado, doutor Luiz. Continua a discussão do expediente 65. Larei dessa, vereador Léo. Aí, aí melhora. Presidente Jeder, colegas vereadores, plateia que está nos assistindo. Né, eu confesso para vocês que Vou, vou, vou falar a minha opinião, e é o que eu penso, e é o que eu gostaria de fazer e não consigo fazer. Né? Nós, banco, vereador D'Angelo, o bom do banco é aquele para a gente sentar em casa e tomar café. Aquele que é o bom. Nós fazer um financiamento em banco, nada de financiamento é bom. Na loja, lá, comprar um fogão, nada é bom. Nós vamos ter que pagar aquilo por mês. Mas... Nós não tendo dinheiro para comprar esse fogão à vista, o que nós vamos ter que fazer? Financiar ele em dez vezes. Porque nós vamos precisar dele trabalhando para nós. Né? Ele vai, vai justificar, tá, nós estamos pagando mensal, mas estamos usando ele no nosso serviço. Então, eu acho, na minha opinião da, da, das máquinas, sou doente por máquina, sinceramente para vocês. Eu acho que uma administração sem máquina não pode trabalhar. Então, eu sou... Sou daqueles que têm paixão pelo parque de máquinas do município. E por isso acho, claro que bom se nós pudéssemos comprar uma patroa, uma reta escavadeira de grande porte, comprar tudo isso no dinheiro seria a coisa mais importante para o município para nós ver as máquinas novas e pagas. Se nós pensar em juntar o dinheiro, nós não vamos ter essas máquinas. Nós vamos ficar esperando por ele, para nós botar no cofre e lá e pagar as máquinas à vista, não vamos ter elas. E aí, nós não tendo elas, fica nos atrapalhando o serviço, os agricultores não vão conseguir tirar o arroz, os ônibus não vão chegar na hora do colégio. Todas são essas situações. Então, eu confesso para vocês que, claro, que sou favorável, e além de ser favorável, ainda tenho mais uma, uma coisa que eu vou dizer para vocês. Uma máquina tem uma durabilidade de 20 anos se for bem cuidado. Então não é, não é esse governo que vai pagar ela hoje que não vai ter mais a máquina não. Todos nós que conhecemos máquina sabemos disso que a máquina tem no mínimo, no mínimo 20 anos trabalhando, se for bem cuidado. Então é patrimônio que se investe se investe, seja lá esse prefeito que for, mas o próximo prefeito que vir, o próximo que vem, eu não vou estar mais aqui porque não vou concorrer mais, mas os próximos prefeitos que virem vão sim trabalhar com aquele maquinar que foi adquirido hoje que vai ser aprovado para nós buscar os recursos. Então, claro que respeito a opinião de todos os vereadores. Mas jamais vocês vão me ver eu votando contra a compra de máquina para trabalhar para o nosso município. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Léo. Continua a discussão do expediente 65 de 2019. Então, não havendo mais discussão, então. Uh... Coloque em votação. O vereador que permanecer sentado aprova e se colocar de pé rejeita. Como houve empate, eu voto favorável ao projeto 65 de 2019. Portanto, está aprovado por maioria simples. Presidente, expediente número 66 de 2019, projeto de lei número 66 de 2019. Senhor presidente, a presente proposta visa atender a demanda referente à entrada em período de férias, bem como licença-prêmio de servidor concursado a partir do mês de março, perfazendo um total de cinco meses, o qual atendia diretamente às demandas da Secretaria Municipal de Meio Ambiente, tendo sob sua responsabilidade o acompanhamento de processos judiciais e ações civis públicas relacionadas ao meio ambiente, bem como atividades de rotina da fiscalização ambiental. Cabe salientar que os municípios compõem, juntamente com outras entidades, o Sistema Nacional de Meio Ambiente, SISNAMA, previsto no artigo 6º da Lei Municipal nº 6938, de 1981. A posteriori, foi editado o Decreto nº 3179, de 21 de setembro de 1999, regulamentando as infrações administrativas, assim compreendidas com toda a ação ou omissão que viole as regras jurídicas de uso, gozo, promoção, proteção e recuperação do ambiente. Cada vez mais tem ampliado o papel e as responsabilidades do município no que diz respeito à fiscalização ambiental. Trata-se de atividade vinculada da administração, vez que a infração constatada a infração ambiental pela autoridade competente, esta é obrigada a promover a sua apuração imediata, sob pena de responsabilidade. Tendo a lei imputado severas sanções ao administrador, que poderá ser responsabilizado administrativa, penal e civilmente. Além das ações na área ambiental, englobam-se nas atribuições do fiscal as áreas de posturas, obras e apoio na área tributária. Diante do exposto e para a continuidade das ações do poder público, faz necessária a propositura, a qual encaminhamos para apreciação, análise e postura votação. Os talas 2 de abril de 2019, Moisés Batista Pedro de Souza, prefeito municipal. Expediente 66 de 2019 está em discussão. Não vendo que eu discuto, coloco em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, que se colocar de pé rejeita. Projeto de Lei 66 de 2019, de autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade. Passaremos o espaço destinado às explicações pessoais, cinco minutos para cada vereador, pela ordem. Vereador André Soares, do PP. Cinco minutos, vereador. Presidente, quero usar esse espaço final da sessão de hoje para dizer que eu tive a satisfação de, na semana passada, mais uma vez, já fiz isso em outras oportunidades, ser convidado pela Escola Marcelo Gama e agradeço o presidente aqui pela autorização e até indicação do meu nome para conversar com alunos né, da, de algumas turmas uh, que vieram aqui na câmara porque participam de um, de um projeto que a escola Marcelo Gama desenvolve há muitos anos município de mostardas que eu rogo que as demais escolas municipais possam um dia também uh, entre aspas copiar esse projeto e, e também executá-lo, que é um projeto chamado Conhecendo Mustardas. É um projeto que trabalha a história do município, e o des, desde os aluninhos pequenins até o terceiro ano, quarto ano, quinto ano e sexto ano, se não estou enganado. E eles vêm aqui para conhecer a história do Poder Legislativo, vão, no, vão lá na Prefeitura também uh, para conhecer a história do Poder Executivo. E... Eu digo, digo vereador Léo, com toda certeza, que quando sou convidado para fazer essa conversa com os alunos, uh, é o momento de maior alegria que eu posso ter uh, durante o meu mandato aqui na Câmara de Vereadores. Eu já faço isso há alguns anos e sempre que atendo os alunos aqui, falo bem, claro, de todos os vereadores, não falo mal de ninguém, porque claro que é uma brincadeira isso mas eu tento contar um pouco da história de cada vereador que aqui porque eles perguntam tudo eles chegam aqui querem saber cada coisa que tem pendurada na parede eles querem saber o porquê o qual é o objetivo disso quem é o Dr Luiz porque claro são criancinhas de sete oito nove anos uh, e não muitos não conhecem a gente uh, a não ser aqueles que têm uh, uma ligação familiar ou de amizade com... Conosco, pelos seus pais. E eu sei que hoje eu queria falar sobre isso nessa noite, nesse espaço final, porque eu sei que hoje as turmas estão assistindo à sessão da Câmara Municipal. Alguns alunos estão assistindo junto com os seus pais, porque eles têm que depois prestar um relatório para os professores. E eu atendi aqui em especial as turmas do terceiro ano, da professora Inês, e a turma do quarto ano, da professora Zefa. Uh, eles têm que depois fazer um relatório, vereador Adilino, e uh, entregar para a professora. Já fizeram um relatório da visita que fizeram aqui na Câmara, e agora fazer um relatório da sessão que eles vão assistir, estão assistindo à noite de hoje, alguns deles, uh, pelo pelo nosso site aqui. Então eu quero, uh, eu, me permitam os colegas vereadores, de que eu aqui, nesse espaço final, uh, mande uma saudação a todos os alunos e as alunas, uh, aos pais que estão acompanhando junto. Mas eu me, me permito aqui a mandar um abraço para a Isabelle Braga, que eu sei que está lá na frente do computador, recebi até uma foto dela tá lá assistindo a, a sessão da Câmara e muito impressionada, muito atenta. E gostou muito, vereadora Dinei, aqui da sua fala com relação ao parque. A mãe dela mandou me dizer: olha, vereadora Ednei, que a Isabelle ficou muito impressionada com o que o vereador Ednei disse aqui com relação ao Parque Nacional da Lagoa do Peixe e tudo que. Tratou a audiência com o ministro. Eu acho que uh, é muito importante esse trabalho que a escola Marcelo Gama faz, já há muitos anos, como eu disse no início, e parabenizo aqui as professoras e todo o corpo técnico da escola por dar continuidade a esse projeto, mas principalmente aos alunos que vêm aqui e demonstram, mesmo os, mai os mais pequeninos, vereador demonstram demonstram assim, uma vontade de conhecer, uma vontade de saber enorme. Talvez, doutor Luiz, daqui a um tempo muitos que estão aqui uh, que vêm aqui nessas conversas possam estar sentados na nossa nas nossas cadeiras aqui na última da turma da professora Zefa todos eles queriam tirar foto nas cadeiras dos vereadores queriam falar no microfone e, e claro que a gente aqui junto com a secretaria da secretaria da casa permitiu porque é um incentivo a mais para que eles possam uh, pensar no futuro em seguir não a carreira porque eu acho que político não pode fazer carreira uh, Seguir a missão de representar as pessoas aqui no Poder Legislativo. Muito obrigado, presidente. Uma boa noite a todos. Obrigado, vereador André. Vereador D'Angelo Mota. Cinco minutos, vereador. Senhor presidente, eu vou procurar, nesses cinco minutos, trazer alguns assuntos importantes. São muitos, não vou conseguir todos, né? mas eu quero. Solicitar o líder do governo, que tem sido muito prestativo às nossas demandas, aos nossos encaminhamentos, e falar um pouquinho, cobrado ontem, sobre as nossas ambulâncias. Vereador André, o senhor já tinha me passado alguma coisa? estava na fase de licitação, nós temos duas ambulâncias, vereador Gédrio, o senhor que é o homem das ambulâncias, na brincadeira presidente. o senhor que defendeu, não, a gente tem que falar a verdade, o senhor na legislatura passada aconteceu alguns episódios cobrou, falou, então nós estamos aqui para trazer os anseios da comunidade realmente a ambulância não passa de 100 por horas continua com o mesmo problema, a outra deu problema no ar-condicionado, está trazendo problema na elétrica, então eu quero trazer isso ao conhecimento uh, aqui da casa e pedir que o vereador André possa nos encaminhar Semana que vem. Mas, Sr. Presidente, na administração passada, e o vereador André Soares vai lembrar bem do que eu vou dizer agora, porque nós participávamos das duas comissões, juntos, da Comissão de Constituição e Justiça. E o senhor se lembra, presidente Jeder, que o ex-prefeito Alexandre Galdino mandou um projeto de lei aqui para essa casa para parcelamento do RPPS. E nós fizemos uma emenda. Diminuindo o número de parcelas. E o vereador André se lembra do que eu vou dizer. E o presidente Jeder também vai se lembrar do que eu vou dizer. E um dos argumentos do vereador André Soares era realmente o número de parcelas, do juro que aquilo ia acontecer. O vereador Jeder se lembrou, me lembro como foste hoje aqui na sala das comissões. E é o único dessa legislatura que está aqui, pode falar com muita propriedade. E se eu estiver faltando, que em verdade, ele é o último a falar, ele vem aqui e diz que eu estou mentindo. Foi o único vereador, porque inclusive eu. Acompanhei o vereador André Soares e a vereadora Laís Teixeira. Naquela época. Mas tudo bem. Pela Agora, senhor presidente, o governo tem uma preocupação muito grande em trazer máquinas para o nosso município, que estão precisando, vereador Adelino. Agora, não entendo como é que o governo não se preocupa com uma máquina com quatro anos que está jogada no prédio da Secretaria de Obras, que o torque, que é uma máquina importante que não consegue funcionar, o governo não sabe nem dizer onde está esse torque. De uma máquina semizero, com quatro anos de uso. Então, o governo quer contratar, quer comprar a máquina, mas não se preocupe em resolver. Tem ônibus dois anos parado que o motor sabe se lá Deus está onde. E o governo não resolve. E quer empréstimo para comprar mais máquina. Então, é esses os nossos questionamentos que nós trazemos aqui para essa casa. Vamos comprar uma máquina nova. E está ali para quem quiser ver amanhã. De manhã me acompanha no prédio da Secretaria de Obras uma máquina da Secretaria de Agricultura. Sem o torque, porque não funciona. E está ali parada. E ninguém resolve nada. E não pode falar. Aí dá problema em falar. O governo não consegue resolver os problemas que tem que resolver que é eleito para isso, para resolver esses problemas e não consegue resolver. É comprar máquina nova, que de certo que daqui dois, três anos está ali quebrada que nem essa, uma máquina semi-zero, faz um ano que está parada, com uma peça que vai custar em torno de 20 mil reais, com torque, e o governo não consegue descobrir aonde está esse torque, aonde foi parar essas peças. Cadê os dois motores do transporte escolar dos ônibus? O gato comeu. Então, senhor presidente, com todo o respeito que nós temos a vocês e a esse governo, tenham respeito conosco. Tenham respeito com essa oposição que é parceira, que hoje eu ainda solicitei ao vereador André Soares, que pedisse urgência em dois projetos de lei, porque a Folha roda no dia 20. Nós não temos problema nenhum quanto a isso. Mas não joguem contra a torcida e nós contra a torcida, porque nós somos parceiros dessa casa sim, sempre fomos, inclusive do governo que neste ano, em meados de abril, é o primeiro projeto que estamos votando contra por consciência, amiga. Porque entendo que o governo tem uma máquina nova jogada num pátio que está ali e não consegue resolver o problema dela. E repito e digo, nós temos que ter mais respeito com os nossos municípios E o problema nas vacinas do município, eu nem vou falar sobre isso hoje. Mas vou continuar cobrando. Nós mudamos o orçamento hoje em torno de quase 40 mil reais para pagar um secretário a mais para o governo. É necessário? É. Estou concluindo em 30 segundos. Disse que é até muito competente, por sinal. E cadê a farmácia do postinho aqui que continua fechada? População desassistida. Promessa deste governo que tirou. Ficou de colocar e não colocou. Ah, vai esperar o concurso público. Vou pedir agora, vereador Tony, um pedido de informação de quantos CCs possui no município de Mostardes e quantos entrou esse ano agora para nós fazer um comparativo aqui. E se o governo conseguiu fazer financiamento, é porque a administração pagada passou, pagou as dívidas. Nós temos zero de endividamento no município de Mostardes. Ou eu estou falando alguma mentira aqui? Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador D'Ângelo, vereador Tony. 5 o vereador Tony. Reforçando a questão do. Já justifiquei. Por que, que eu votei contra o projeto? O vereador Daniel foi feliz. Primeiro projeto que votamos contra está explicado. E se tiver, quiserem fazer politicagem, nós vamos, vamos para a rua, vamos debater e vamos desmentir, desmentir os mentirosos. E é o que mais tem aí. Nós temos desmentido cada coisa, as pessoas estão ligadinhas. Mas, o presidente, está na mesa agora, Léo. Questão do RPPS: o vereador Danilo falou, eu tinha falado que ia dar um toquezinho. Agora tu pode ter prazo, tu pode. É bom ter prazo. O prefeito Alexandre mandou. E eu pedi encarecidamente. Parcelamento do RPPS em 60 meses. 60 meses. tá Falaram que, que ia fazer uma emenda em 12. Tinha que ser 12. Que era até 60 que podia. Aí eu. Se não me engano, o vereador Jeder e a vereadora Grace pediam, então vamos fazer em 36, para não ficar muito, muito ruim a coisa. Não, foram lá, fizeram em 12, para tentar engessar, para dificultar o governo do prefeito Alexandre. Agora pode. Quantas vezes mais pode? E logo que assumiu, veio outro projeto. Se não me engano, em 180 meses para reparcelar o RPPS. 180 meses. Aí pode. É dois pesos, duas medidas. Nós não podemos ser assim. Nós temos que olhar para o bem do nosso município. Nós temos que pensar nas coisas boas. E, e, eu, e eu não me lembro, foi falado aqui, algum mês que o então prefeito da legislatura passada, o prefeito Alexandre, apagou atrasado o salário de servidores. Eu não me lembro de nenhum mês que ele pagou atrasado. Inclusive, com todas as dificuldades, o vereador Daniel foi feliz, que falou na questão do endividamento. Ele deu pouco, mas deu um aumento real para os servidores. Teve a inflação e o um aumento real. Se o Tony está mentindo, pergunta o presidente do sindicato aqui, pergunta para os, para os funcionários. Deu um aumento real, com todas as dificuldades. E o, que foi, e o que não foi bom no governo do prefeito Alexandre, eu, eu não vou tapar o sol com a peneira. Deixou algumas coisas a desejar? Deixou. Eu não sou daquele cego, porque é do meu lado, vereador Léo. Foi uma, as mil maravilhas, foi bom. Nós temos que ser coerente, consciente. Quando tá bom, tá bom. Quando tá ruim, tá ruim, tá ruim. Mas. É a velha, eu já vejo como a velha politicagem. Mas, vereador Léo, a questão, a máquina, para durar 20 anos, ela tem que ter manutenção. Eu não sei, eu não entendo nada disso, mas eu creio que tudo tem manutenção. Agora, descartável é só aqueles brinquedinhos, aquelas maquinazinhas de brinquedo. Aí sim, tu tem que, antes de tu comprar, tu tem que dar manutenção nas máquinas. Essa questão do torque nós já temos cansado de falar aqui. Questão dos motor, nós não temos uma explicação, ninguém fala nada. Aí, parece que o, o, os olhos estão tá vendados, que... não querem enxergar a realidade. A questão da lagoa, o vereador D'Angelo, que tu falou ali no primeiro espaço, uma hora eh, diz uma coisa, já manda o um papel de outra coisa. Isso aconteceu, se não me falo memória, com a Igreja Brasil para Cristo, sobre o terreno. A mesma coisa aconteceu. Para mim, isso é um desrespeito com a comunidade que está lá, que eu falei no primeiro espaço, sofrendo. Vamos colocar no outro lado, cara. Vamos colocar no outro lado. Não vamos olhar. Cara, o lado tem que é, obedecer às leis administrativamente, tudo, judicialmente, juridicamente, tranquilo. Mas vamos olhar o outro lado. Vamos parar de tentar fazer discursinho bonito dizer que está do lado das pessoas e na ação tu não tá agindo nada é complicado é complicado mas tomara que dias melhores virão eu torço torço muito para que melhore 30 segundos presente eu tinha outros assuntos aqui eu vou deixar para a semana que vem importante mas quero desejar uma boa semana a todos e fiquem com Deus. Obrigado, vereador Tony. Por Ney Machado do PDT. Cinco minutos, vereador. Presidente, nesse último espaço, então, quero iniciar parabenizando. O pastor Leandro Ângelo, a pastora Andreia eh, e todos amigos e irmãos da Igreja Evangélica Assembleia de Deus aqui de Mostardas, que neste último sábado fizeram um belíssimo evento, um evento destinado às famílias da nossa cidade. Eh, estava ali presente também o vereador Tony e eu também estava ali presente a gente pôde participar deste belíssimo evento. Parabéns mesmo aos nossos queridos e agora cidadãos mostardenses, Pastor Leandro e Pastor Andréa, da nossa igreja evangélica Assembleia de Deus, que outros eventos desta natureza possa vir para uh, abençoar a nossa família e os nossos amigos aqui de Mostardas. Também não posso deixar passar, né? Na quinta-feira Mostardas comemorou 55 anos da emancipação política no dia 11 de abril. Deixar registrado aqui a todos estes que fazem parte dessa história política de Mustardas, os parabéns à nossa comunidade, à nossa querida cidade de Mustardas, nosso município de Mustardas, por estes 55 anos da emancipação política. É, sobre a questão da. É, realmente, eu tive acesso à petição da doutora Renata Candal de Lima, que nem conhecia ela pessoalmente, mas. Dizer que ela foi exonerada, né? foi citado aqui pelo vereador Dange, ela foi exonerada pelo prefeito em exercício Marne no dia 8 de abril, foi exonerada de ofício. Então, não foi ela que pediu demissão, o prefeito em exercício exonerou ela, possivelmente já em desacordo com aquilo que ele tinha se comprometido aqui conosco e com a comunidade, e deu um até logo para colega e disse não faz mais parte da Procuradoria Jurídica do município de Mustardas. Então fez bem o prefeito Marne exercício em exonerar. Servidor público, ele tem uma hierarquia a seguir. O prefeito se comprometeu com a comunidade aqui, e de outra forma se vê uma petição um tanto quanto divergente com aquele compromisso assumido, e eu registro aqui parabenizo o prefeito Marne por essa atitude em respeito à comunidade da Lagoa do Bacupari. Mas foi só uma petição, de fato, algo na prática não veio acontecer e a tempo foi resolvida essa questão. Obviamente que uma administração pública tem no seu dia a dia os seus servidores que fazem os seus atos e, e resolvem as suas atividades, e às vezes o gestor só vem saber depois que está feito o ato. Mas quando sabe, tem que tomar providência, e foi isso que foi feito neste caso. Então, para tranquilizar a Comunidade da Lagoa do Bacupari, que essa petição da ex-procuradora do município acabou no dia 8 de abril, resultando na exoneração da mesma, de ofício, não a pedido dela por determinação do prefeito em exercício. É, Para concluir, a gente sabe que está vinculado, sim, à questão ambiental às nossas praias, os embargos às nossas praias. Nós temos uma situação muito peculiar, muito grave também, na Praia do Farol da Solidão, porque lá há uma ação um tanto quanto diferente, que é uma ação da Marinha do Brasil, lá pela reintegração de posse. E nós estávamos hoje discutindo com o prefeito esse assunto, que é um, um assunto... Também da primeira hora do dia, há, uma, há 36 ações de reintegração de posse e, e com pedido liminar de retirada imediata dessas ocupações. Mas vejam bem, isso são posses já longas. Nem cabe liminar nesse tipo de procedimento, porque são posses de 5, 10, 20 anos. Né? Já extrapolou. Aquele limite legal de um ano e um dia para que seja pedido uma liminar na reintegração de posse. E o município está tomando pé dessas ações. Mas vejam bem como as coisas têm referências. No ofício 129 de 2015, assinado pelo secretário Fábio Lemos e pelo ex-prefeito Alexandre Galdino, está bem claro neste ofício, endereçado ao capitão é, Ademirson. Claudino da Silva Moura, que, reconhecendo que se trata de uma ocupação irregular, lá na Praia do Farol da Solidão, Léo Pereira, e que o município gostaria e se disponibilizou a promover a desocupação original desta área. Então, esse é um ofício. Público, ofício 129 de 2015, na qual o prefeito da época, o secretário de planejamento da época, levam ao conhecimento da Marinha, afirmam. Qual é a contestação que vai ter isso, meu Deus? Está reconhecido, está confessado pelo Poder Público Municipal que é uma, uma, uma ocupação irregular e que há, ah, sim, pelo município, o interesse em promover a desocupação desse lugar. 30 segundos para terminar, presidente. Então, as coisas, tudo tem consequência. Obviamente que o Ministério Público Federal com um reconhecimento desse vai ser barbada entrar com uma ação de reintegração de posse. Então nós agora vamos na área jurídica ver o que, que se faz quando uma pessoa confessa. Confessou a ocupação irregular. Se confessou a ocupação irregular, o que que o município vai fazer para contestar essa ação? Realmente deixa a quase zero os argumentos do Poder Público. Boa noite a todos. Obrigado. Obrigado, vereador. Vereador Léo PSTB, cinco minutos, vereador Léo. Presidente, colegas e plateia, eu volto nesse espaço até porque é, não, não falei antes e, e também quero congratular aos nossos representantes lá, o, é, o deputado Alceu Moreira. O Luiz Carlos Reis, o, o nosso o Jerônimo, né, são pessoas interessadas pelo município de Mostarda. Então, né, isso é, é, é uma coisa que há anos não se via. Dentro do município de Mostarda, ver um ministro do meio ambiente com as costas quentes do presidente da República. Em primeiro lugar, é isso. Com as costas quentes do, do, do presidente da República, dizendo que ele pode fazer, que pode vir aqui dobrar essa gente que estão nos fazendo mal. Há 25 anos atrás, que eu me lembro bem. Que eu me lembro bem há 25 anos atrás. Olha, eu, eu lembro aqui do, do, do Leonardo, está lá o Evilágio, que deve se lembrar bem comigo. O Leonardo. Foi trancada essa estrada que vai para Tavares, aonde vocês vieram e passaram ontem e hoje. Né? Ali tem o, o banhado do jacaré, como é chamado. Ali foi trancada a estrada, porque eles não queriam deixar passar, porque disse que ali tinha um jacaré do Papa Amarelo. Você nem sabia que existia esse bicho. É, e tivemos lá, tivemos que dar um abraço no banhado, é, isso há 20 e poucos anos atrás. Damos um abraço no banhado, convocado o pessoal de Tavares e, e Mostar, do prefeito era o Antônio Terra, né, e, e abraçamos o banhado para ser fotografado, para mandar. O CMBilo, não sei para onde, lá o Instituto Chico Mendes, para mostrar que aquilo era um banhado que nós podíamos abraçar ele. É, o Brand estava lá com nós. Né? Dessa época que se lembremos bem. Foi a maneira de conseguir liberar o asfalto para nós iremos ter Tavares. Então, gente, essa incomodação que nós temos tendo com esse pessoal não é de agora. Né? Mas graças a Deus, graças a Deus, não surgiu essas autoridades competentíssimas. E cada vez eu vou dizer uma coisa para vocês, vereador Tony. Você diz assim: votei no maluco. Eu também votei nesse maluco. É, eu, eu, eu também voltei só sendo meio louco para resolver mesmo porque senão não, não teria condições de fazer isso é, e, e e dessa maneira é que agora sim agora eu estou sentindo sabe? eu estou sentindo um cheirinho de respeito por nós né? aquele respeitinho que nunca tivemos foi Maria Teresa só só tivemos coisa que nos prejudicaram pelo município de Mostarda, pelo, pelo meio ambiente. Hoje se vê, se vê sim, com esse, esse reforço que eu digo, esse reforço que estão justificando os votos que fizeram aqui dentro do município. Né? Todos esses deputados que estão aqui também não estão de graça aqui, eles também estão porque a comunidade exigiu que eles estivessem votando neles e eu tenho certeza que, se eles precisarem voltar aqui, qualquer um deles está de volta para nos ajudar. É, então, pensando, pensando nisso, é, que eu digo para vocês: eu tenho essa confiança total, essa confiança total que não vai acontecer desmanche, de nós todos vamos lutar por isso, não vamos derrubar a casa de ninguém, e nós todos vamos lidar por isso e vamos sim. Tem que mandar um abraço para o Bolsonaro. Boa noite a todos e muito obrigado. E uma filha de Páscoa para vocês. Obrigado, vereador Léo. Vereador Edilino. Presidente, queria dar uma boa noite à nossa turma que está nos assistindo, incansável. O presidente da Lagoa Nelson, Nancy, Jusson Mário e a turma toda. Ah, o senhor Charles também. Da outra, da outra vez não tive a oportunidade de cumprimentar, Charles. Um prazer estar aqui, viu? Mas, presidente, eu queria, não podia deixar de cumprimentar o deputado Alceu Moreira pela bela atitude que ele fez, pelo que eu vi nas palestras lá. Ele foi o, o autor da conseguir trazer o Ricardo Salles para nós, para nos visitar e reconhecer o trabalho que passa o nosso povo e que Deus o ajude, que proteja o Charles porque ele vai precisar de força, que a politicagem vai rolar em cima dele. Alguém vai tentar detonar ele, pode ter certeza. Como todo bom que trabalha é detonado. Mas vamos começar pela Lagoa Azul. Quer dizer, alguém não gosta de Lagoa Azul? Nelson, Nelson eu sei do trabalho que vocês passam para manter aquela lagoa caprichada. E até hoje vocês não tiveram uma alma viva, né? Mas vai aparecer. Se Deus quiser, vai aparecer. Como eu estava falando, em abril do ano passado, eu, vereador D'Angelo e mais alguns funcionários da prefeitura, vereadora Edneia estava junto, né? Em abril do ano passado. Tinha funcionários da prefeitura que prometeram marcar todos os terrenos. estou mentindo? Foi promessa, foi, vereador? Marcar todos os terrenos até, não sei se foi até fevereiro. Para não mentir, vai mais ou menos. Até fevereiro, março. Ia... I, iria, iria estar tudo medido já. Infelizmente, até hoje não foi medido. Nancy, como o que o prefeito Alexandre... E o Fábio Lemos fizeram com a Praia da Solidão, o Moisés Pedônio está fazendo agora com vocês. A mesma coisa. A mesma coisa. Como é que uma jurídica do, do, do Estado, vai, do município, vai fazer tudo por conta dela sem o prefeito ficar sabendo? Me explica. Alguém, se tiver mais inteligência, me explica, pelo amor de Deus. Então quando a gente vem aqui, fala as verdades. A gente é taxado, porque quer fazer voto, quer se aparecer. Eu não quero me aparecer. Se ninguém quiser votar em mim, porque eu não fiz nada, parabéns. Não fiz nada. Mas vim com balela, prometer pro povo. Ninguém mais é bobo. Ficar acreditando em papinho furado. Vamos se respeitar, gente. Não dá para fazer, chega e fala na cara, não dá. Inclusive, isso aí é um dos problemas do, do, do prefeito anterior, era falar na cara que não dá. Não estou defendendo ele, nem, nem, nem ninguém. Mas, infelizmente, tem gente que não gosta dessa verdade. E quero parabenizar também aos alunos que estão nos assistindo, das professoras. Inclusive, gostei muito da foto da, da professora Zefa. Uma boa noite a todos. Obrigado, vereador Adelino. Vereador, doutor Luiz. Agradece, vereador Lazinho. Cinco minutos, vereador. Senhor presidente, colegas vereadores, é para ter nesse momento, meu boa noite. Quero saudar aqui o seu Nels, a tesoureira ali, a secretária, o Belezinho, sempre funcionário, essa casa toda para dentro da City. Senhor presidente, eu não quero ser diferente dos colegas, também estou muito feliz com a reunião que teve em Tavares, que agora sim temos um, um ministro que olha as coisas certas para os nossos municípios, que vamos ter muito orgulho com isso. Ele falou pouco e falou tudo. O respeito com os pescadores, os moradores das praias balneárias tem que ser respeitado, sim. Então, ali foi uma reunião de grande valência, de futuros que nós temos vendo que vamos melhorar o nosso município nessa área ambiental, que é uma vergonha o que estava acontecendo. E mais, quero dizer, dona Nancy, eu e o vereador Danjo vamos levar em mão o documento que a senhora tem ali, vamos entregar para o deputado ao seu, que muito honra. Deputado Alceu, que eu fiz campanha e faço noite e dia para eleger ele, porque aquele reconhece e enxerga a necessidade do nosso município. E também ressaltar o nosso o deputado Jerônimo e o nosso senador Reis, também as pessoas que estão ali lutando por uma melhoria, mas principalmente o deputado Alceu, porque ele trouxe o. E quero também, eu sei que já recebi atizados, três atizados há pouco tempo, só porque que eu votei contra o, a comparação de máquina, o, os 4 milhões. Eu votei contra porque já foi... Eu quero ter respeito, tem um, que um, ter. Eu quero ver. sou analfabeto, não se diz que dizia de mim, mas eu sou das coisas certas. Eu quero ter respeito, tem que ter. E eu quero ver um momento digno para essas pessoas que trabalham. Para o nosso município. Sem eles não seremos ninguém. Seria isso. Muito obrigado. Boa noite a todos. Obrigado, vereador Lazinho. Vou pedir que o vereador Léo assuma a cadeira para que eu possa fazer meu pronunciamento. Presidente, vereador Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha até essa noite, saudação especial. Primeiramente, presidente Léo, quero aqui como presidente dessa casa que agradecer o vereador André, que representou essa casa na visita do do ministro, pedir para ele que acolhesse as crianças aqui, que é o futuro do nosso município, vereador Léo. Ah, mostrando que o parlamento e o vereador André todos os anos faz isso e faz nos representa cada um de nós no, nove vereadores aqui, Dr. Luiz, com excelência e pelo como estou presidente dessa casa uh, de, designei o vereador André que fizesse essa essa conversa com as nossas crianças. O vereador Léo, presidente essa vinda do ministro que é de extrema importância aqui para a nossa região e me preocupo muito de ver o eleitor Jair Bolsonaro me preocupa muito em ver o governo dele batendo cabeças. Doutor Luiz. em alguns setores na área de educação, em outras áreas de segurança pública, mas queremos acreditar, queremos acreditar no novo Brasil, queremos acreditar que, nessa, que essas restrições que foram postas aí há quase 20 anos no Brasil possam ser derrubadas, sim está na hora o povo cansou o povo cansou do que era feito do que era apostado das regalias que eram dadas para alguns setores da, da, da alguns setores da, do Brasil e graças a Deus que estamos vendo isso acabando vereador temos que sim olhar para o homem do campo. E, e digo aqui, Nelson. Tive o privilégio a honra de ser secretário municipal e dar o maior apoio dado até hoje na Lagoa do Bacpari. O senhor é testemunha disso. Juntamente com o Jaci na época. O apoio que foi dado na gestão do prefeito Marne lá. Até hoje, eu acho que não foi dado, Nelson. Pode me desmentir se. Por mentir a mim, quando fui secretário de obras daquela pasta. Então me honro muito porque me criei lá jogando futebol, eu e o Ninja, que é servidor, o Lauro, que é servidor da casa. Nós jogávamos futebol na beira daquela lagoa, no qual não era habitada da maneira que está hoje, e que eu tenho muito carinho pelo aquele lugar que foi onde que eu me criei, onde que eu nasci, Nelson. Com certeza serei defensor daquela população que está lá hoje, daqueles moradores, aqueles veranistas, mas principalmente daquelas pessoas que moram que residem naquele aquele canto ah, naquele canto, vereador Léo. Assim pintado por Deus, que é aquela Lagoa do Bacupari que é linda por natureza. E tenho aqui trazer aqui umas informações rápidas aqui até Vereador Danilo, eu sou um defensor nato da questão das ambulâncias. Sou um defensor aqui, Nelson. E na gestão passada eu não perdi meu filho e minha esposa por questão de 15 minutos no atendimento médico. A ambulância parando e reparando várias e várias vezes daqui. Nós passamos aqui reivindicando quase dois anos a isso. Graças a Deus, hoje o município tem três ambulâncias. Realmente, duas estão com problema, um no ar-condicionado. Mas recebi o relatório, inclusive, hoje pela manhã. O secretário, vereador, uh, sempre vereador sacado Juney, As ambulâncias elas estão andando mais de 100 km por hora, assim. Viu o relatório disso aí? E elas têm que ser consertadas? Tem sim. Uh, está saindo aqui o empenho do emplacamento no, uh, da ambulância nova para que for arrumado uma, uma rapidamente. Mas, presidente, venho também a dizer que votei favorável ao financiamento, como votei na legislatura passada, no qual eu era vereador da oposição, mas entendo entendo que o município não tem... Valor suficiente de caixa para adquirir, adquirir maquinário. É na nossa vida também, acontece isso, doutor. O senhor, que é contador, além de médico, quando a gente não tem um, um, um veículo, alguma coisa para trabalho, a gente vai atrás do financiamento. E Eu acredito sim que vai ser bom o financiamento para ser utilizado. E tudo é importante. Desde o financiamento para a compra, aos nossos servidores municipais, que nem digo sempre, já concluem em 30 segundos, presidente, só vou. Vou regular o relógio aqui, presidente. Ah, tudo é importante, sim, vereador Lazinho. Como sempre falo aqui, a engrenagem principal da administração municipal é o nosso servidor. Som, um cobro e cobro, apoio o nosso servidor junto com o prefeito Moisés, ele é servidor municipal. E tudo é importante, vereador Lazinho. Tudo é importante, desde o financiamento ao nosso servidor municipal que recebe em dia. Que recebe o décimo dia, que não foi isso, não foi bem, bem condicionado na gestão passada, mas isso é águas que já passaram. E agradeço aqui o tempo, terminou o tempo, tem mais pronunciamento, vou deixar para semana que vem, presidente. Quero também, da mesma forma, respeitar o tempo estabelecido pelo, pelo vereador presidente Léo. Quero convidar a todos aqui que estão nos acompanhando pelo site da Câmara, que no dia de hoje foi aberta a inscrição da, das soberanas aqui, da a rainha da nossa alvearte. Então abriu hoje, se encerra dia 13 de maio. Então estão todos convidados, as meninas, moças bonitas da nossa terra estão convidadas a se inscreverem lá, vereadora Adilino. Então encerramos a presente reunião com a graça de Deus, desejando todos uma feliz Páscoa e convocando o senhores vereadores à próxima reunião ordinária, dia 22 de abril de 2019, às 19 horas aqui na sede da Câmara Municipal.